Cara, do nada, fazer uma live aqui, mas meu parceiro, é o seguinte, vamos ver se chega uma galera aqui. Pois já chegou? Chegou ninguém, não. Vai demorar, né? Por causa do horário também mesmo, gente. Agora nem foi me avisar, porque do nada, assim, nem é melhor fazer live. Aí, tá chegando, a galera tá chegando. Já vou mandar salve pra geral, mano. Espera aí, se eu só abrir a live do PC, aí fica melhor pra visualizar os comentários. Beleza? Quem for chegando aí agora, meu parceiro, vai deixando aquele likezão, mano. Já vai deixando aquele likezão que aí já espalha mais ainda, ó. Um salvezão pro Gui FF, Ocean Design, Ravi Design também, ó. Chegou aí agora junto. T4NFF, salve, meu parceiro. E aí, como é que você tá, velho? M4S Design, e aí, meu parceiro. Brian Designer, primeiro. Gui FF. Souza 8 ball, né? Deve ser esse cara que joga 8 ball, pô, jogo sinuca, tá? Deixa eu ver aqui, ó. Lucas TV, salve. E aí, meu parceiro, como é que você tá, hein? Ravi Design, Maicon Silva. O Brian já vi também. O Moreno Design, e aí, meu parceiro, beleza? Honkai FF, salve, meu parceiro, nós estamos junto. Lucas TV, salve. Jaca da mídia, e aí, mano, de boa. Lux, acho que é assim, né? Lux FX, FFX, salve, meu parceiro, como é que você tá aí, mano, de boa. O Lima, manda salve, um salve pro Lima aí. Lima, Meine. Eric Carlos, salve, meu parceiro, nós estamos junto. E olha quem tá aí, hein? Vitão Gold, meu parceiro aí, mano, o brabo. Jaca da mídia, salve. Niel Edits, um salvezão, meu parceiro, é nóis aí. LSD Design, mano. E aí, como é que você tá aí, mano? De boa? Rokai FF, a gente já viu aqui também. Pá. Hero, né? Salve, meu parceiro, é nóis, tamo junto aí. O Lima de novo aqui, mas não vou cair nessa não, se liga. The Three Goose, alguma coisa assim. Tá totalmente errado. Mano, as pessoas mandando aqui pra Gui, Thiago. E aí, Thiago, beleza? De boa? Thiaguinho chegou, velho. Vai, deixa eu desativar aqui os comentários da tela, porque acaba atrapalhando um pouco. Véi, eu abri essa live aqui, não foi nem tanto pra editar, tá ligado? Salvezão pro Luke ZX aí, mano, só de boa. E é mais pra conversar mesmo. Trocar umas ideias pra com vocês aqui. Que é isso, velho? Tamo junto, é nóis, tamo junto aí. Wesley, e aí, mano, só de boa? Pá. A visão aqui, umas horas dessa aqui, meio estranho, né? Eu falei, mano, eu vou ter que abrir, velho. Porque, tipo, o canal em si tá meio fraco, as visualizações. Eu falei, mano, o que dá certo, que eu abro e dá certo, é live. Vamos abrir uma livezinha aqui, pá, de boa. Porque os vídeos em si, os tutoriais, vocês podem ser que, tipo, eu tô postando tutorial todo dia. Porém, não tá dando o normal de visualização, né? Aí, mano, tá meio complicado. No caso o curso lá tá tendo 10 horas de aula, se eu não me engano. Porque tipo, tem aquela primeira aula lá que é explicando tudo sobre o PS Put, tudo mesmo. Aí é duas aulas, né, dividida, porque senão fica muito grande. Aí somos já dá 2 horas. Tem outro aulão lá de Flayer, tudo mais. Tem bastante aulão lá. O negócio é os aulão que acrescenta bastante aula. Por que não me responde no Whats? Tu chamou no Whats que tá aqui na descrição? Deve ser porque o atendente, hoje mesmo, que tipo, até fez coisa aqui com ele, mais que em casa. Deve ser que ele não olhou hoje, porque tipo, é sábado, entendeu? Aí eu falei, não, véio, pode ficar mais de boa, pá. Hoje o WhatsApp em si, que eu trabalho, tava mais tranquilo. Pedi pro atendente ficar mais de boa. Tanto que ele veio até aqui pra cá pra gente fazer coisa hoje. Joga FF. Era bom, hein, mano? Era da hora. Dá pra jogar. O Anda, e aí, mano? São de boa? Então, edita um banner pra mim. Thiago, live bem na hora do banho, que é isso? Os caras tomam banho agora, bicho. Pra quê, pô? Tem como me colocar no grupo dos designers? Mano, esse cara que eu acho que eu sei qual é, que mandou mensagem no outro número lá. Sei, eu acho que eu sei qual. Agora não tem como, velho, que se eu entrar aqui, vai explanar o nome de muita gente. E eu não vi tua mensagem não, velho. Foi mal aí. O cara falou comigo lá, o atendente, que eu tipo, tinha mandado você entrar em contato lá e tudo mais. Start, aprendi a fazer overlay animada, graças a você. Que isso, mano. Tamo junto, é nóis, velho.
Deixa eu ver aqui o que mais que tá mandando. Ver minhas mídias depois. Ô, velho, beleza, vou ver sim. Mas eu fiz um post essa semana que foi o seguinte, pra gente tá fazendo a avaliação de canal. Porém, acho que ninguém viu, que ninguém comentou, tá ligado? Se você for lá em comunidade do meu canal, agora aí, foi comunidade do meu canal, tem um negócio que eu publiquei de um dos vídeos. No caso é o seguinte, você vai ter que nesse vídeo, eu acho que é até esse vídeo aqui, ó, do texto pra Tung, tá ligado? Você vai ter que nesse vídeo lá, aí comentar uma piadinha, alguma coisa assim. Aí os comentários mais engraçados em si eu vou estar levando pra tá participando lá em si, entendeu? Da avaliação dos quadros. Você usa muito pack 3D? Em si não, mano. Tipo, minhas artes em si é mais nessa pegada aqui, tá ligado? Mais clean, não tem muita coisa 3D. Porque eu não sou muito chegado, entendeu? Canto aqui tá tão estranho, se eu pegar que não tá com outro negócio, será? É, tá não. Ah, aqui não tá no outro lá, né? Tá aqui embaixo. Que é esse daqui, mano, ó, pra quem tá chegando agora. Que tá sem graça aí produzir conteúdo aqui em si. Tipo, tô produzindo conteúdo, porém não tá tendo muita reprodução, entendeu? Por exemplo, live mesmo aqui, já bateu 117 em 6 minutos. Cara, vídeo não bate isso nunca, mano. Bate isso nunca. Essa arte mesmo aqui, ó, que você está vendo aqui hoje. Hoje ensinei ela. Pô, só uma pergunta. Quem tá aqui na live, foi notificado ou viu, o vídeo dessa arte aqui? Só visão aqui, deixa eu ver quem tá chegando agora. Sazuki Design. E aí, mano, só de boa? Sou teu fã, que é isso, mano. Tamo junto. Guilherme Sampaio, só visão, meu parceiro. É nóis aí. O GFF foi notificado, eu vi, fui notificado. Certo, eu fui notificado. A galera tá notificada, mas eu não sei, tipo, agora mesmo, ó. Se eu for entrar aqui, ó. Tipo, a galera em si, que tá aqui na live. Só visão pro sol aí e tudo mais. Eu vi o vídeo, pô, só não fui notificado. Mas tipo, chegou, pá, foi recomendado pelo YouTube e tudo mais. Porque tipo, se eu venho aqui no vídeo agora, velho, tipo, tá, tem. Ele é um dos. Comparado com os últimos 10 vídeos, ele é o pior que tá tendo. Tipo, em comparação de números. Ele tá até abaixo da média. Ele tá abaixo da média. Ele tá 87 visualizações a menos. Da média. E a média ainda já não é muito boa ainda. A média tinha que ser mais. Tinha que ser bem mais pra cima. Ó, aqui eu consigo ver, velho, ó. Recomendações do YouTube. No caso, o YouTube é 40% das visualizações, cerca de 663, foi de recomendação do YouTube. Página, né? Beleza. Notificações. Foi 28% das pessoas, né? 100, 102. Feed de inscrições, página do canal e outro 88%. É que tá meio fraco, velho. Tá meio fraco. E é bem o tempo que eu tô mais esforçado. Tipo, postando todo dia não tá dando tanto resultado. O resultado que eu imaginei que daria, entendeu? É chato, velho. Dá desmotivação, mas eu não vou parar agora, não. Vou pelo menos manter, velho. Esse mês aqui, postando sem parar, entendeu? Tipo, a minha meta era uma semana postando sem parar. Consegui. Agora, porém, tipo, tá um pouco fraco. Mas eu não vou parar agora, não. Vou continuar aí postando todo dia. Pelo menos durante esse mês aí. Porque parece que o canal tá meio assim, desengajado, entendeu? Start me ajuda a crescer como designer. Eu tô precisando de eu, velho. Tô precisando de eu crescer. Que o conteúdo só tá caindo. Só visão pro João aí. É nóis, meu parceiro. É nóis, tamo junto. Lucas TV, sabe as artes da adega? Fui eu que te indiquei para meu irmão fazer a luta. Que isso, mano. Tamo junto, valeu. Obrigadão, velho. O Tony FF tá aqui, mano, ó. O Bravo das Vídeos, estou aprendendo muito contigo. Sou grato. Que é isso, velho. Tamo junto, né, meu? É nóis. Tá quanto tempo nesse corre de design? Cara, tem uns 3 anos mais ou menos. Que eu faço vídeo já aqui com esse canal, mas já tem 3 anos. Mas assim, tipo, fazer design e tudo mais aí. Tipo, eu fazia pra alguns amigos, tudo mais, mas nada assim de cobrar, entendeu? Aí tem uns 4, mas que comecei assim, a falar, design dá um dinheirinho, tudo mais aqui, tem uns 1 ano e meio por aí. Porém, agora tá caindo, hein? Que as vezes não tá baixa pra caralho no canal. E mano, eu tô esforçado pra caramba essa semana, velho. Tipo, eu tô postando vídeo todo dia e não é vídeo tipo speed art. É tutorial, porém não tá dando. O jeito é ser, tipo, voltar com as speed arts. Pelo menos pra dar uma tranquilizada agora, porque tá complicado aí. Todo dia, todo dia, todo dia. Vai acabar ficando sem conteúdo. De tanto lançar conteúdo.
Tem grupo no Telegram, no WhatsApp? Mano, até tem no WhatsApp, tá ligado? Porém, foi pra uma galera que chegou logo no início no canal, entendeu? Foi uma galera bem nova, que, tipo, o canal tinha o quê? Uns 4 mil inscritos. Aí essa galera entrou, eu fiz um grupozinho pra essa galera aí. E lá pra cá eu fechei o grupo, não tem mais não. Mano, do nada, 34 pessoas já chegou aí de vez. Deixa eu ver aqui. Ensina a fazer letra 3D e D pra Banner Start. Obrigado pela ideia, mano. Valeu. Um salvezão pro Kaique FF aí, certo? Você fez curso? Eu lancei um curso. Lancei um curso. Lucas TV. Se enrola um pouco, mas vale a pena. Só enrola um pouco, mas vale a pena. Valeu, pô. Foi até rapidinho, vou falar a verdade. Foi até rapidinho. Eu demorei agora com ele lá, com o teu irmão lá. Foi um pedido que ele fez, pô. Mas aí essa semana não tinha como eu fazer. Aí, tipo, eu nem recebi o pagamento. Eu nem recebi o pagamento dele. Pra não precisar fazer reembolso. Porque eu sabia que não ia dar tempo ainda. Que foi um negócio pra fazer lá, tipo, o um negócio do iFood. Que ele não tinha tempo mesmo pra fazer. Que eu tô mais focado aqui agora no canal. Tentando reerguer. Mas tá difícil. Não tá fácil. Quer reposta vídeo, ninguém vê. Véi, é sério, pra quem tá chegando agora e não tá entendendo. Mano, postei vídeo hoje. Cara, tá 87% abaixo da média. É muito mesmo. A gente, tipo, dá até aquela desmotivada, tá ligado? Tipo, eu tava fazendo. Eu gosto de falar a realidade pra vocês logo. Tava fazendo bastante visualização, pô, no começo. Lancei os primeiros vídeos e fiz umas lives. Tava tendo. Era 14 mil. 14 mil visualizações em 48 horas. No caso, tava dando 7 mil visualizações. Hoje tá dando ali as 4 mil por aí, baixou 3 mil, pô. É coisa demais, a gente fala assim, mas é muita coisa. Isso já dá diferença grande, em questão assim de grande escala, entendeu? Ainda mais porque eu tô fazendo, que no caso é vídeo todo dia. Mano, já tem o quê? Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 dias seguidos, 11 dias seguidos, sem falhar nenhum dia, sem falhar nenhum dia, postando vídeo. E a média aqui, ó, de sexta-feira a gente conseguiu, pra ser franco aqui, a gente conseguiu 4.973 visualizações. Sexta-feira, ontem, no caso, anteontem, né, que hoje já tá mais de meia-noite já. Mano, eu tava fazendo isso daqui, velho, ó. Segunda-feira, um dia sem postar vídeo, eu fazia isso. Sem postar vídeo, eu tava conseguindo fazer essas ligações. E o cara postando vídeo todo dia, conseguir fazer isso é complicado. Dá até. Eu não desisto, eu não vou desistir porque eu não desisto fácil. Mas se tipo, dá uma desmotivaçãozinha no cara. Mas não desisti não, entendeu? Igor Carvalho terminou a arte. Qual arte, velho? Deixa eu ver aqui, ó. Não, puta, tá suave, não sei o que. Você ficou. Um tempo sem postar, fiquei, pô. Ficou um tempo que sem postar. Eu acho que isso também complicou. Tipo, esse mês eu postei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 vídeos em meio de um mês, incluindo lives, né? No caso, duas lives a mais aí, 20 vídeos e duas lives. 22, pô. 22 conteúdos em meio de um mês é muita coisa. Ah, tipo, terminei, pô. Essa aí, tem gente que não viu. Isso aqui foi tutorial de hoje, meu parceiro. Foi tutorial de hoje, saiu no canal. Ó, aproveitar que tem bastante pessoas aqui agora. Quem foi notificado? Quem foi notificado do vídeo que lançou hoje? Eu acho que o YouTube não tá ajudando tanto assim. Tipo, teve bastante gente que foi notificado, teve. Mas não tá batendo a média da visualização normal, entendeu? Que a gente tem. Mano, se eu focar, eu faço bem. Já fiz curso e tal, mas minhas artes eu tenho vergonha de cobrar. E alguém que acha que não estou fazendo design, estou desmotivado. A questão é desmotivação. Se você começa a fazer alguma coisa e ah, não sei o que, não tá dando certo, o cara fica meio assim mesmo. Tipo, a galera, eu, aí, ó. O Igor, meu, por exemplo, já não foi. Mas teve muita gente que foi, pô. Teve gente que entrou e tudo mais. Vai ter uma galera que entrou. O René Edit mesmo já não foi. Cara, eu acompanho. Agora mesmo eu tô acompanhando aquele teu design. Tanto que eu comento sempre nos vídeos dele. Ele também comenta sempre nos meus vídeos. O moleque é brabo. Ele tá fazendo quase a mesma coisa que eu, velho. Tipo, conteúdo direto. Eu não sei se ele tá postando todo dia. Me parece, velho. Me parece que ele tá postando todo dia. Mano, o moleque é bom, mano. O moleque é bom. Por exemplo, mesmo.
as minhas médias de visualização por vídeo que eu posto estão um pouco maior, um pouquinho de nada, maior que um pouco a dele. Porém, o canal dele tem 4K e o meu tem 40. Entendeu? O moleque tá tirando a visualização boa, véio. Ele tá tirando quase a metade de visualização minha. É, eu faço acessar o start, joga FF na live. Mano, eu tava pensando em jogar Free Fire mesmo. Porém, eu queria mais conversar, entendeu? Tipo, não tava tanto afim assim de. Tanto que a ideia da live, que eu até falei no começo, né? Que tipo, seria mais pra conversar e tudo mais. Opa, sou novo aqui. E aí, beleza, mano? Uton Designer. Beleza, velho? De boa? Start. Fala Start, não. Aí, Larinha. De boas. Pedro TV, Start, eu ainda não joguei com você. Que dia vai ter essa honra? Então, ó, tipo, cara, até o cara que chegou, o Tom Design, velho, a gente tem um costume aqui, tudo bem, um canal de design e tudo mais, porém a gente tem esse contato com a galera e a gente joga Free Fire junto, tá ligado? Fazendo a livezinha pá. Porém, hoje eu não tô muito no naipe de jogar, não, velho. Hoje eu entrei aqui mesmo pra conversar, ainda eu tava aqui de boa, falei, velho, vamos caçar alguém pra conversar? Falei, bom, qual a melhor galera pra conversar? A galera do canal. Eu falei, abre live. Mano, agora eu não vou no perfil do Instagram, não. Tanto que eu tô até falando que, tipo, eu queria conversar com a galera e tudo mais aqui, pra trocar uma ideia, entendeu? Manda salve, salvezão pro Mago aí, mano, de boa. Mano, aí, falando de reação, ó. O que que eu fiz essa semana? Porém, ninguém viu, por isso que eu tô ficando com raiva ainda. Cheguei, postei lá no, na comunidade do canal. Quem quiser ser reagido. Vai nesse determinado vídeo aqui, certo? Tá na comunidade ainda. Quem quiser ver isso e reagir, certo? Vai nesse determinado aqui vídeo, faz uma piadinha. A melhor piada eu vou estar levando para fazer a reação no quadro que eu vou estar fazendo de reações de inscritos e tudo mais. Só que ninguém foi lá e fez piada. É ruim demais, tá complicado. Fazer conteúdo tá complicado. A gente até tenta, mas não vai pra frente. E eu sei que a galera queria, só que não foi divulgado esse negócio, entendeu? Então, peço assim, pra quem tá chegando agora, tipo, se tiver um grupinho, ah, gente, ó, quem quiser ser avaliado, comenta lá no vídeo do Start, mostra. O vídeo tá lá na comunidade, qual o vídeo certo de comentar, entendeu? Dá uma ajudadinha aí, velho. É, tipo, é até bom falar assim, ó. Se esses vídeos que eu tô postando diariamente aqui, nos tutoriais, tá te ajudando, mano, por favor, dá uma divulgadinha no canal aí, mostra pra ver se vai um pouco mais pra frente, que tá um pouco complicado, que tá desmotivado pra caramba. Deixa eu ver aqui, ó. Vocês fez meus dias valerem a pena. Ganhei muito dinheiro vendo você. Amo seu trabalho. Continua assim sempre. Tamo junto. Obrigado por me ensinar tanto. Valeu, Chavoso. É, o Chavoso é foda. Não, mas o Chavoso também é bom. Mas vou Chavoso. Querendo ou não, vou Chavoso. Porque, tipo, quando eu comecei em si, tinha o Chavoso e o Mega. E, tipo, eram os dois caras que eu mais me. Não, e tinha o Buga também. Eram esses três caras que eu mais, assim, olhava assim, falando, não, tem que chegar nesses caras. Eu aprendi bastante mesmo, tipo, assistindo as vídeos do Chavoso, entendeu? E aí, mano? O cara mandou uma mensagem aí, obrigado, Chavoso. Eu podia ter pulado essa parte. O IFFF. E aí, mano? Tô sem criatividade, velho. Assim, ó, o que tá me ajudando bastante, eu percebi isso. Pra ter mais criatividade. Produzir. Igual produzir esse flay aqui, ó, que vocês estão vendo. Logo depois que eu produzi, eu já tive ideia para outros flays esportivos, entendeu, mano? O que gera isso? Faz alguma coisa. Depois só vai aparecendo, entendeu? Troca uma ideia com a galera. A única pessoa que faz isso é você, foda. Parabéns. Que é isso, velho? Tamo junto. É que eu gosto. Tanto que eu falei, mano, com o que que eu vou conversar hoje? Eu falei, vou abrir lá, entendeu? Não, mano. Você conhece o Tuleguinho? Não. Deixa eu ver aqui, ó. Sazuki Design. Você rege o design das pessoas? Sim, velho. No caso seria um. Como é que eu posso dizer? Um quadro só pra isso. Reagir os canais de outras pessoas, entendeu? Tô tentando fazer uma. E tipo, não só canal de design. Qualquer outro tipo. Pode chegar, dar uma dica e tudo mais. Fazer um negócio engraçado, certo? Tô tentando fazer uma fonte da hora pra minha line. Mas tô sem criatividade. Fonte. É, uma fonte é meio difícil, velho. O cara faz uma fonte, o cara é brabo, né? Como você faz pro Instagram não diminuir a qualidade da arte? Simplesmente eu posto com a qualidade alta, tipo, a resolução boa. A maioria da galera coloca 1080 por 1080. Tanto que
É 2.000 por 2.000, 1.500 por 1.500, porque são as resoluções maiores, cara. Aí fica melhor. YouTube não, tipo, o Instagram em si não vai cortar tanto assim a qualidade, não. Ele corta um pouquinho. Ele vai cortar um pouquinho sim, mas não. Aí já é do próprio sistema mesmo, pra conseguir armazenar mais fotos. Que aí tu pensei, um sistema igual o Instagram, quanto de fotos armazenadas não tem ali dentro? Então, pra tipo, conseguir agrupar todas aquelas fotos, você tem que dar uma. Como é que eu posso dizer aqui? Uma enxugada ali na foto. Pra caber, tem que dar uma enxugada no arquivo pra poder ser armazenada nos drives de lá, no sistema e tudo mais. Deixa eu ver aqui, ó. LS. Não, LCS. LCS. Design 7. E aí, mano, de boa? Mago, você com a Inan, ele vai responder aqui, não sei o quê. É que tem muita mensagem pra baixo agora. Deixa eu ver se eu respondo a galera aqui embaixo. O coleguinha, ele é muito brabo no design. Depois eu vou dar uma pesquisada, velho, pra ver se eu acho. Foi um dos designers que eu mais admiro, mano. Que isso, cara, você e o Alan. O Alan também é de boa, velho. Mano, só quero te mostrar uma fonte que fiz. Uns seis desenhos da hora. Oh, esse cara é brabo, esse cara aí é. Depois eu dou uma olhada, pô. Tipo, tenta mandar no Instagram e tudo mais. Eu não vou garantir que eu vou olhar, porque é muita mensagem no Instagram. É muita mensagem mesmo. Aí, tipo, não dá pra ver todo mundo. Eu sempre vejo algumas pessoas, mando um salvezinho quando pede, eu mando um áudio e tudo mais. É, por isso que, tipo, pode olhar no, nos comentários. Agora não, nos comentários, agora não. Porque agora tá bastante coisa sem responder lá. Tipo, o vídeo de hoje tá sem responder. Porém, mano, tem 2 semanas, velho, de comentário tudo respondido. Todos os comentários respondidos durante 2 semanas. Entendeu? Agora não tem porque postou o vídeo agora porque eu não tive tempo. Aí, o cara já fez uma piada lá. Sou mó novato em design. Tô aprendendo a fazer algumas coisas. Cara, é isso. Tipo, a gente começa assim mesmo, velho. Mas só não desistir. Tipo, o canal tá aí, tem diversos vídeos, tem outros canais que também produzem. Pra você tá aprendendo, beleza, velho? E tipo, se você tá começando agora, pode chegar e copiar, por exemplo, eu ensinei a fazer essa arte aqui, não foi? E tipo, na descrição desse vídeo aqui, que eu postei hoje, fazendo um mexãozinho aqui, eu deixo o pack, tipo, do Neymar. E vou estar tá fazendo um vídeo também. Já aproveitei e fiz o vídeo também, pra quem quiser, que tem uma galera que pediu, de como eu consigo essas renders, tá ligado? As renders certinhas, do jeito que tá aqui, ó. Já recortadas, sem fundo e tudo mais. Vou estar tá explicando como é que eu faço isso, beleza? Mas tipo, pode chegar e fazer do mesmo jeito que eu fiz lá. Não ligo, não. Tem cara que liga, mas eu já não ligo. Porque tipo, ensina, não faz. Tá ligado? Deixa eu ver o que o cara falou aqui, o Tony. Fiz vários flares aprendendo contigo, mas não postei. Tem que postar, pô. Não fica com vergonha, não. Tem que postar. Kuga HD. Kuga HDZN. E aí, mano? De boa. Você demorou pra chegar hoje, hein? Você demorou, chegou agora, velho. Que é isso? Mano, você é diferente de suas artes, são foda. Não, é assim tão boa assim também, não. Eu nem lembro. Acho que olhei, velho. Acho que olhei, eu acho. Manda salve, sou seu fã. Que é isso, um Maczinho? YouTube, errado. Eu gostei. Esse cara aqui é gente boa. Larinha, deixa eu ver aqui. Como fazer esses flares só pelo PS Plus? Porque meu pixel art é mó bugado. Não cheguei começar na live. Não, velho. Esse daqui, ó. Tipo, eu não fiz na live. Aí, tá vendo? Tem gente que não viu. Eu postei vídeo hoje, mano. Ensinando a fazer esse flare aqui passo a passo certinho, velho. Assiste lá, mano. É o vídeo de hoje. Beleza? É, tipo, você pode pegar no Instagram dos jogadores e recortar. Porém, tem um site que eu vou estar lançando o vídeo aí, logo mais em breve, que já te dá, tipo, tudo recortado, sem o fundo já, tudo certinho, entendeu? Só visão pro Ryan. Qual o nome? Macário. Só visão, é. Só visão, é nóis aí. Scorpion. Ele falou que faz caricatura. É, colocou caricatura com ele, mas. Mano, essa caricatura, por exemplo, do canal, e não fui eu que fiz. Quem fez foi o Camalho, tá ligado? Não fui eu que fiz. Eu comprei essa daí. Nobre Designer, salve. E aí, mano, só de boa. Você faz live todos os dias? Todos os dias não, meu parceiro. Mas essa semana mesmo, já tem uns 11 dias, velho. Sem falhar, tutorial todo dia, entendeu? Tá todo dia ali, tem tutorial, vídeo. E às vezes eu posto tutorial, ainda posto uma, faço uma livezinha. Entendeu? Porque, tipo, não dá pra fazer livezão todo dia. Não dá. Eu ainda pensei em fazer, mas não consegue. Às vezes, tipo, tá ocupado com alguma coisa. E o melhor horário em si de fazer a live, que eu gostava mesmo, era a tarde. Porém, eu tô tendo aula, velho. Aí tá acabando comigo. Não tem como. Tipo, hoje mesmo eu tive aula no sábado. E eu tô tendo aula até 7.
No caso, o que eu tô fazendo? Quando eu acordo, ali às 7 horas da manhã, mais ou menos, eu já posto o vídeo. O vídeo que vocês viram já foi postado às 7 horas. Aí eu só ajeito a programação lá e já deixo pra postar às 7 horas, entendeu? Mano, dica pra conseguir cliente. Então, velho, tipo, eu sempre falo com a galera, produzir conteúdo. Se você produz conteúdo, mano, vai chegar alguém, vai se interessar, pedir tudo mais. Entendeu? Por exemplo, o Lucas TV aqui mesmo. Eu consegui o irmão dele como cliente porque ele acompanhava o canal. O irmão dele precisou e ele falou: ah, não, tem um cara que eu sigo aqui que ele faz. É desse jeito, produz conteúdo. Que quando alguém precisar, ah, tem um cara que eu conheço ali que faz isso, não sei o quê. Então, o Start, sabe aquelas fotos de famosos? Sabe aqueles de foco de fundo? E fica aparecendo só a pessoa? Como faz? Mano, ó, minhas fotos mesmo, por exemplo. Eu recorto, tá ligado? Tipo, faço um recortezinho pá, tudo mais. Vou no mais aqui, por exemplo, vou no mais aqui, ó. Mais selecionada, vou em camada aqui de seleção, beleza? Aí, tipo, o fundo, eu volto na camada de baixo, vai estar lá embaixo. Vou em FX e dou desfoque. Bem simplesmente, não tem muito segredo, não. Esse não é fazer logo concept. Eu ensinei, não, acho que eu não ensinei ainda não, né? Mas no canal em si tem um logo concept, porém não é tão novo. Mas vou estar trazendo mais aí, beleza? Aprendi a editar contigo, te acompanho há um ano já. Que é isso, meu parceiro? Tamo junto, é nóis aí, hein? Caralho, um ano, velho. Capax Design FF. Ensina a fazer logo concept, beleza, que pá. Souza 8 Bowl. O que faz com o dinheiro que ganha? Gasto com as putas. Mano, o dinheiro que eu ganho, velho, tipo, eu sempre tento fazer algum investimento. Tipo, no puteiro. Não. O dinheiro que eu ganho em si, velho, tipo, não é muito. Então não tem tanta coisa assim. Fazer lá junto em casa, entendeu? Ah, tem uma conta pra pagar, não sei o quê, pra eu chego com. Tipo, o computador que eu tinha vontade de ter, eu falei, comprei. Celular, eu tenho vontade de comprar um celular pra mim. Eu, tipo, não chego, ah, pai ou mãe, me dá um celular, não sei o quê. Não, eu chego lá e compro, entendeu? E o restante eu gasto com a puta. Tô zoando. Start, conhece conta bancária para menores de 18? Meu parceiro, ó. Eu acho que é o PicPay. Ele não é pra. Tipo, seu pai e sua mãe tem que ter uma conta lá. E eles conseguem, dentro daquela conta, gerar uma conta. Tipo, do conta. Que você vai poder ter uma conta lá sendo menor de idade. Entendeu? Pra você gerenciar e receber pagamento, pagar e tudo mais. No caso, é uma conta de débito. Ela não é uma conta de crédito. Você não consegue fazer compras com elas, por exemplo, assim, ah, quero comprar um celular aqui parcelado, se eu ver se não vai conseguir, entendeu? É só uma conta pra você debitar. Ah, vai ali na esquina, aí quer pagar, você vai passa o cartão, pá, não sei o quê. Quanto você cobra pra fazer um logo de parceria? Meu parceiro, na descrição aí, ó, tem uma tabela dos preços, tudo certinho, mano. A tabela do preço aí, tudo certinho, beleza? E qualquer dúvida também, você chama meu atendente lá no WhatsApp, tem um link pra contato, beleza? Ó, como sou novo no design, faço uma semana de tumbe por R$ 10. Tipo, tumbe é aquela coisa, né? Dá pra cobrar um pouquinho mais ainda. Dá pra cobrar um pouquinho mais. Dá pra cobrar uma semana R$ 10 é pouco. Cobra aí, tipo, depende, né? Às vezes o cara não posta vídeo todo dia. Se o cara postar vídeo todo dia, R$ 10 tá pouco, mano. Não tá saindo R$ 1 cada coisa. Tipo, bota R$ 1, pelo menos, como você tá começando agora, só pra meio que dar aquela motivada, pô, né? Dinheirinho aqui, pá, não sei o quê. Bota R$ 1 cada tudo. Tipo, não vai pesar o cara, entendeu? Ah, doido, um mês de tumbe, R$ 10. Esses caras também pegam pesado, viu? E se a pessoa clonar ou hackear a pessoa e tiver. Quem tiver pagando? Não, mano. Não, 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 não. Não tem como não, velho. Cara, pra uma pessoa chegar e clonar você alguma coisa, você passa os dados tudo da conta. Vamos supor, você vai fazer o pagamento lá, você vai passar a conta em si e a agência. Se alguém pedir mais que isso, aí sim ela vai te clonar, entendeu? Mano, ó, quer pra você ter mais segurança pra você, pede pra alguém que conhece. Tipo, se seu pai e sua mãe não tem tanta noção assim de conta online, chega num tio, num colega, um cara mais velho que entenda e ele vai te explicar tudo mais sobre conta, entendeu? Como é que funciona receber pagamento. E quem colou na live agora foi o Rick, hein? O brabo. Chegou, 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 chegou. Deixa eu ver aqui, ó. Comendo melancia assistindo um start. Poderia estar tá me comendo e assistindo a melancia. Deixa eu ver.
Que merda, velho. Isso é porque é meia-noite e meia agora. Por que eu tô falando essas merdas? Para de flodar, isso exatamente. Como eu sou novato, faço uma semana. É, já beleza, já vi isso aqui, mas. Opa, como colocar packs no PC? Poderia gravar um vídeo ensinando. Mas no caso, acho que ele quer querendo falar, tipo, o Pestote, né? Tipo, o pack no Pestote. Tem um vídeo, pô, no canal de ensino fazer isso. Tem um videozinho no canal. É, vai fazer um vídeo analisando as artes logo dos inscritos. Véi, exatamente, eu tava falando agora há pouco. Eu fiz aqui uma publicação lá na comunidade. Pra quem quiser ser avaliado e tudo mais, comentasse num determinado vídeo que eu deixei lá. Só que ninguém foi, tipo, foram uns dois só. Então, pra quem tá chegando agora, que tem interesse, né, corre lá na comunidade, mano, e dá uma olhada. Na comunidade do canal mesmo. E, cara, se você tiver afim, já é GG, entendeu? É, quanto você ganha por vídeo no YouTube? Mano, não tem uma base certa. Não tem, tipo, não tem como fazer. Tipo, tem um vídeo que estoura mais, tem um vídeo que estoura menos. Mas o CPM hoje, só pra passar aqui pra vocês, aí vocês fazem a conta aí, quando vocês acharem. Deixa eu ver aqui, ó. É, estatísticas, receita. Deixa eu ver aqui se eu mostro, eu acho que pra vocês. CPM. É, no caso, o CPM hoje meu tá 1 dólar. 1 dólar e 50 e pouco. No caso, tá dando 5 reais de CPM. No caso, não é mais CPM no YouTube, né? Ó, não, CPM. CPM baseado. CPM. Custo efetivo de 1.000 inscrições. Beleza. 1.000 anúncios rodados. 1.000. Se você entrar no meu canal e ver 1.000 anúncios, não sei o que lá, pá, dá uma média de R$ 13. Mas somando tudo em reproduções em si, certo? Em reproduções, dá uns. A cada 1.000 visualizações, dá R$ 5,43. A média. Tipo, se eu faço um vídeo ali e cai, por exemplo, 2.000 visualizações, eu ganho R$ 10. Não é muito, entendeu? 2.000 visualizações é difícil de dar, por exemplo. Kaique Souza, mano, valeu, brigadão aí, velho, pelo superchat. Tamo junto, meu parceiro. É nóis. Aí, ó, R$ 1 valeu mais do que o vídeo que eu posto. Start, como faz para colocar os packs de design no Pestote no emulador? Tem um videozinho no canal, mano. Quer ver? Eu vou até pegar aqui, ó. Ver se eu consigo pegar aqui e mostrar, entendeu? Tipo, já publica aqui. PC. Tá mais pra baixo aqui. Mais fácil procurar assim. Vou postar aí pra vocês verem. Pra quem tem PC, no caso, né? Pá, cadê aqui? Será que tá mais pra cá ainda? Tá. Deixa eu pular aqui a página. Mano, esse dia eu postei vídeo demais, né? Tá dando até trabalho pra achar os vídeos aqui. Tanto vídeo que eu postei. É, 5 dicas, não sei o que. É isso que eu quero. Aqui, ó. Achei. Deixa eu copiar aqui. E jogar aí na live. Beleza, ó. Quem tá chegando aí agora vai ficar sem entender nada. Mas isso aqui é um vídeo. O link pra quem quiser aprender, colocar, entendeu? Ah, o packzinho no Pestote Mobile. Mobile não, emulador. Start, muito obrigado. Graças a você fiz design das camisas da minha guilda e consegui fazer grana. Ah, eu gosto, hein, meu parceiro. Aí sim, velho. Cara, a questão com o meu curso agora tá fechado, entendeu? Não tá aberto. E não. Eu tenho que terminar algumas coisas pendentes lá pra depois reabrir esse curso, entendeu? Start, faço torneio quase todos os dias. É. Os dias. Acha que dá pra cobrar mais de R$ 10, tipo. É BMRP e fica muito da hora. R$ 10 por thumb, né? Cara, você tem que olhar para quem você faz. Tipo, faz a média que eu te passei. Bota aí que ele ganha R$ 5 por 1.000 visualizações. Se ele tiver tirando ali 2.000 visualizações, cara, ele vai estar tá perdendo dinheiro. Entendeu? Tipo, vai estar tá produzindo vídeo e vai estar tá pagando o vídeo do. O dinheiro do vídeo vai estar tá caindo por você, entendeu? Faz uma média. Quanto o cara que você faz vídeo, as thumbnails? Quanto ele tira? Quanto ele tira de thumbnail? Por vídeo, visualizações. Aí normalmente você tira essa base. Do quanto que você acha que você deve ganhar. Porque, tipo, o que faz um vídeo impulsionar é a thumbnail. Se não fosse a thumbnail, ninguém ia clicar no vídeo dele. Entendeu? A thumbnail que vai chamar atenção. Ah, por mês. Dá pra cobrar mais, velho. Dá pra cobrar mais, dá tranquilo.
Tranquilo, meu parceiro, tranquilo. Eu pensei que era por tumbe. Então, tipo, eu tava até falando, 10 tumbes, tipo, uma tumbe, R$ 10, poderia até cobrar mais, entendeu? Então você já te tira por isso que tá barato, velho. Pode cobrar mais sim. Cheguei agora. Alguém pagou você? Tô fazendo essa imagem. Não, meu parceiro, essa imagem que vocês estão vendo aqui, ó, foi de um vídeo, né? Tutorialzinho que saiu hoje. O YouTube notificou poucas pessoas. E o vídeo tá lá, decaindo, só caindo, e eu desmotivado, entendeu? Essa tumba, esse corre aqui, isso é um tutorial hoje pra quem quiser aprender, entendeu? Quer aprender aqui, ó? Quer aprender? Assista o vídeo de hoje. Mano, tem quase nada de visualização nesse vídeo, então deixa eu ver. Tem. Cadê esse vídeo? Deixa eu botar aqui a pasta. Tem 395 visualizações só, mano. É pouco demais, doido. Ele era pra estar umas 500. É, meu sonho é ele fazer um cartoon de Minecraft. Aí tá difícil, velho. Eu não faço. O negócio é esse cartoon mesmo. Quem fez pra mim foi o Kamali. Entendeu? Eu parei de fazer cartoon. Não faço mais. Faço alguns videozinhos aqui e tudo mais, mas tô muito chegado, né? É, deixa eu ver. Vou aumentar pra 15. Mano, faz o que eu te falei. Dá uma olhada quantas visualizações o cara tem. Se for bastante, você pode aumentar mais. Senão, cara, quem tá ganhando é só o cara. E você não tá ganhando nada, tá sendo escravo. Gusta Design, salve Stash. E aí, meu parceiro, é nóis. Me fala aí, quanto que o cara tira mais ou menos por visualizações? É, Camarim Black, no caso. É, Cauã Rosa, como você faz pra morena te dar atenção? Que morena? Ah, velho, eu sou galã demais, pô. Pra quem me segue lá no Instagram, tá ligado? Sou galã demais. Corre pique de novela, tá ligado? É pique de novela. É, deixa eu ver aqui, Start tem um vídeo que. Cadê? Start tem um vídeo que fala sobre ele, consegue mais. No meu canal em si acho que tem, pô. No meu canal em si tem. Porém é um vídeo muito antigo. Não vale nem a pena assistir. Eu vou fazer uns novos vídeos explicando sobre isso. Todo dia de novo tô no YouTube esperando seu vídeo. Aí sim, meu parceiro. Aí é insano mesmo. Eu gosto. Eu queria negociar em troca de algo. É, mano. Eu sou mais dinheiro do que, tipo, troca de divulgação, essas coisas. Dinheiro é melhor. Dinheiro é dinheiro. Dinheiro você vai fazer o que você quiser, entendeu? Você faz o que você quiser com dinheiro. Eu fazia por 5. Eu fazia por R$ 15 cada tumbo, mas parei. Tô desmotivado, meu parceiro. Para não, doido. 15 conto. Por exemplo, tu faz duas, três por dia. Três tumbos por dia, por exemplo. 15, 30, 40, 50, né? Não. Não. Ó. É 30, no caso mais 10, 45. Eu ia fazer 45, 3 tumbos, 45 conto. 3 tumbos tu faz menos de 2 horas. Faz menos de 2 horas, 3 tumbos e meio. No caso, tu tá ganhando ali R$ 45 por dia. Por dia, nada, nada. 45, eu não vou nem colocar 30, eu vou colocar 25 dias. 45 vezes. 45 vezes 25. 25. 45 vezes 25 dá 1.125, pô. É dinheiro. Num mês tu ganhar 1.125 conto, doido. Vale a pena demais. Em média de 80 views por vídeo. Ele sempre tá postando. Ele posta todo dia. Mas, mano, 80 views não dá pra cobrar mais, não. 80 visualizações. O cara não tá monetizado ainda. Esse cara não é monetizado. Aí fica complicado até pra ele. Aí é questão de bom senso. É questão de bom senso pro cara. Tá barato. Mas a questão é que, tipo, o cara, ele tá fazendo investimento. Ele tá investindo o dinheiro que ele tem. Faz lá pro qual app? Pelo próprio YouTube, mano. Talvez você não tá conseguindo fazer app, porque, tipo, teu canal tem menos de 1.000 inscritos. Aí acontece isso, entendeu? Tem que ter mais de 1.000 inscritos pra fazer live aqui no YouTube. É. Igor DZN, oficial Start, eu queria te agradecer, tá ligado? Porque eu aprendi muito com você, de certa forma. Hoje consigo comprar minhas coisas com uma tela quebrada do meu celular, custou 300, entre outras coisas. Velho, tipo, eu fico feliz com essa galera, tá ligado? Que, tipo, eu comecei e eu também pensava, ah, vou fazer um negocinho aqui só pra não fazer uma recarreguinha, uma recarga no Free Fire, alguma coisa assim. Consegui, tipo, ah, fazer uma recarga no Free Fire e tudo mais. E, tipo, hoje eu comprei um PC. Comprei um celular, tipo, tudo com dinheiro aqui do Free Fire. Tudo com dinheiro aqui do YouTube, velho.
Estágio, qual é a meta de inscrito para esse ano? Véi, para esse ano, eu acredito que a gente consegue bater os 50. 50 mil, acho que consegue bater esse ano. Mas eu tenho que continuar nesse ritmo que eu tô agora. Que no caso é fazendo uma média aqui. Deixa eu ver por semana quanto eu consegui essa semana de inscritos. Hoje deve dar até menos ainda. De inscritos. Essa semana eu consegui 282. No mês. Deixa eu ver quanto eu consegui esse mês. Mil e quanto? É, 1097. Então no caso, em 8 meses, mais ou menos assim, em 8 meses, eu consigo bater os 50 mil. Se continuar nessa base. Se eu parar de produzir, aí vai demorar mais ainda. Se eu parar de produzir, nossa senhora, é um bagaço que faz aí. Tento sempre deixar chamativo pra clicar nas thumbs, exatamente. Só que aí, tipo, varia do cara. Se o cara faz um conteúdo bom, tipo, se ele não fazer um conteúdo bom, não adianta, tipo, tu tá ali sempre fazendo thumbnail, entendeu? Uma thumbnail da hora. O cara também tem que se dedicar, certo? Aí vai de você e dele de se dedicar. Cara, sei lá, tipo, tenta entrar em parceria com o cara. Aí tu até motivar, ó. Dá tanto de porcentagem quando o canal monetizar. E eu faço tuas thumbs até lá, tudo por esse preço aqui, baixinho e tudo mais. Vale a pena. Mas aí você vê, tem que ver se o cara tem futuro. Se o cara você vê, não, esse cara tem futuro, esse cara vai chegar um dia e vai monetizar, aí vale a pena você investir desse jeito, entendeu? Vale a pena você investir o seu tempo ali. Cauan Rosa, você pretende criar um canal de editores, mas antes faz um contrato, viu? Senão o cara pode dar o golpe. Deixa eu ver aqui. Ryan, qual a largura do banner para YouTube? Mano, eu utilizo aqui 2500 por 1442, certo? É a largura que eu utilizo. Salvezão pro Apelo FX aí, mano. Só de boa, velho. Salvezão, é nóis. Deixa eu ver aqui quem mais chegou aqui, ó. Torres TV. E aí, mano, só de boa. É nóis, meu parceiro. Dark DZN. Opa, e aí, mano, só de boa. Gilson Júnior. Pô, mano, eu fiz um edit para uma guilda aqui. Passei a tarde toda fazendo. Aí fechei o app, coloquei meu celular pra carregar. Quando eu voltei pro PS, não tinha mais nenhum projeto lá. Aí é foda. Meu parceiro, ó, o que que eu faço? Dá até uma dica aqui pra quem tá na live, ó. Pega a visão. Tá aqui, né? Antes de salvar o projeto. Finge que não tá salvo esse projeto aqui. Ó, o que que eu faço? Tá vendo aqui, ó? Vou nas configurações. Vou aqui, ó, em geral. Certo? Você vai fazer esse processo aí, ó. Aqui em geral, tá vendo esse modo aqui, ó? É recuperação automática. Tá vendo que ele tá ativado? Tudo que você for fazendo, meu parceiro, enquanto você tá fazendo o projeto, ele vai estar tá salvando. Assim que você sair ou tipo, do nada o celular descarregar, ele vai ter salvo o projeto lá. Isso vai fazer com que você não perca seu projeto, beleza? Então, ó, recuperação automática. Deixa ativado aí, certo? Acho que muita gente não sabia dessa aqui. Isso daqui eu expliquei no curso, pra galera do curso. Nanzinho FF, salve, mano. E aí, velho, de boa? Mano, teve um cara falou o que aqui? O Apelo FX aí, você consegue 100 mil. Que é isso? Mano, tomara que eu consiga, velho. Tipo, seria meu sonho realizado. Mas é muito difícil, pô. Tipo, são 60 mil inscritos em menos de. Do que. Tem o que? Falta quantos meses, não é mesmo? Hoje é 4. 8 meses, né? 8 meses. Muito pouco. Tanto que, tipo, a meta que eu acho que dá é 50 mil esse ano. 50 mil. 40 mil. Não, 50 mil inscritos a mais do que eu acho que vai bater esse ano. Eu acho que é. Não, não tem como, pô. Tipo, tem que estar fazendo ali 7 mil por aí, né? 7 mil inscritos. É inscrito demais, pô. O cara não consegue, não. Igual no meu canal, tipo, eu vejo. Eu tenho a base, a verdade é essa. Tipo, o cara que tá produzindo conteúdo, ele tem a base. De quanto ele sabe que ele vai conseguir tal mês, como é que funciona, entendeu? E eu tenho a base, que, tipo, pelo menos esse mês aqui, ó. Bota aqui estourado. Se ele chegar esse mês de abril, ele consegue bater umas 1.200 inscrições a mais. E é muita coisa. Não sei nem se consegue. Não sei nem se consegue isso ainda. Salvezão pro Duke ZZNFF. Salvezão, meu parceiro, né? Nós ia. Alguém manda R$ 20 pra ele, por favor. Pra ele fazer um cartoon aí, sei lá. Ah, eu gostei. Pode mandar. Alô, né, FF, salve, mano, beleza, de boa? Tanto, tipo, tá até pra quem tá chegando agora, não tá sabendo nada. Eu abri essa live aqui porque cheguei aqui, pá, falei, moço, caçar alguém pra conversar, não sei o que, pá. Já sei, eu vou entrar em live. A galera da live é mais de boa pros caras conversar. Essa trocação de ideia aqui é legal.
Start, quando vai sair seu time? Mano, negócio de time, velho, não é comigo, mano. Eu não curto muito, não. Eu gosto mais disso daqui, de produzir conteúdo e conversar com vocês em live, tá ligado? Eu curto mais isso. Start, já faz 3 meses que faço design. Você acha que posso cobrar? Cara, devia ter começado desde o primeiro mês, tá ligado? Vale a pena, tem que cobrar, velho. Fica aí fazendo de graça, não. Uma vez eu saí, não salvei. Demorei pra entrar de novo no PS. Ficou carregando infinito e perdi meus projetos. Aí é doído, hein? Cara, o meu tá ativado, o meu segura, pô. Pelo menos o meu segura, tá ligado? Só visão pro Lato FF. Meu parceiro, tamo junto, é nóis aí, é 90 FPS. Boa noite, mano. Graças aos seus vídeos, eu tô fazendo umas edits de anime muito boas. Valeu. Mas sucesso pra você. Que isso, meu parceiro. Tamo juntas. É nóis. Mandar mais um superchat aqui, hein? Era Patron FF. Mano, brigadão aí pelo superchat, velho. É nóis. Tamo juntas. Era Patron FF, o patrão do YouTube. Ah, gostei. Esse cara é foda. Gabriel Ferreira, MTB. Doutor Jair aqui. Pai. Calma. Que doutor Jair, moço? Do RJ, desse Rio de Janeiro, né? Rio, não. Aqui é JR. JR, não sei onde é que é aqui, pai. Mano, tava quase nível profissional, mas aí meu celular quebrou. Meu parceiro, é complicado, pai. É complicado mesmo. Tipo, o celular quebrar, mas o cara dá uma parada. O cara dá uma parada, o cara meio que dá um reset na cabeça do cara, o cara esquece como é que funciona. O cara formatar o celular e voltar a editar já dá trabalho pra ele acostumar de novo. Start, por favor, ensina a fazer tabela para 4. B4. Vou ensinar, velho. Vai ter um bocado de coisa aí. Pode ficar de boa, vai ter muita coisa mesmo. Os banners que faço saem todos sem qualidade. Queria aprender a fazer Full HD. Cara, deve ser a resolução que você usa, pô. Se você estiver usando uma resolução baixa aí acontece isso mesmo. A resolução que eu falo é o tamanho da imagem. Entendeu? Tem que ser o um tamanho grande. Estou pensando em fazer vídeo de speed art no meu canal. Já postei algumas, mas nada tão sério. Vale a pena, vale a pena. Mas aí é como eu faço, pô, tipo, tem que ter constância. Não pode parar, não. Deixa eu ver o que o cara falou aqui. A cada 90 comentários meus, você só responde um. Larga de mentira, rapaz. Larga de mentira. Tá tirando. Cara mentiroso. Que é isso, Lucas? Deixa eu ver, ó. Tony FF Game só queria 941 subs pra bater 1K, meu sonho. Mano. Vou te dizer a verdade. Assim, não é fácil, tá ligado? Tipo, bater 1K e tudo mais. Comigo não foi fácil. Só que, tipo, é aquela coisa, velho. O cara só não pode desistir. Se o cara não desistir, uma hora bate. Uma hora vai conseguir. Não tem jeito, não tem essa que não consegue. Entendeu? Só não consegue aquele que para. Se você parar, você não vai conseguir mesmo. Entendeu? Deixa eu ver mais aqui. O El Patrão analisa meu perfil no Insta. Meu parceiro, calma. A questão é essa, tipo, eu até falei com a galera aqui quando chegou aqui na live. Que hoje eu não ia estar fazendo assim uma arte, nem avaliando. É mais aqui a questão meio de conversar, entendeu? Porque, tipo, quem quiser conversar aqui, trocar uma ideia, tipo, uma pergunta, fica na live, vamos trocar ideia, beleza? Guaxinim bolado, qual o seu editor? Cara, eu edito por dois. Eu edito pelo KineMaster e pelo PowerDirect, beleza? Green erótico. Não, qual sua maior inspiração no design? Cara, quando eu comecei, eu assistia muito vídeo do Chavoso, assistia muito vídeo do Mega, do Buga, esses caras. Assistia bastante mesmo. Wing, alguma coisa assim. Fiquei um ano sem mexer no PS. Quando voltei, voltei pior que um cego. Se o cara parar um tempo. Não precisa nem ser um ano. O cara para ali, por exemplo, uma semana. O cara volta e já fica, esqueci como é que fica tal coisa. O cara vai esquecendo as coisas. Não é nem questão de esquecer. É questão de, tipo, o cara não tem aquela mesma noção que ele tem antes. Entendeu? O cara, tipo, a criatividade muda, né? A mesma criatividade. Vai ensinar a fazer tabela de 4x4 na live ainda? Na live não, mano. Soltar vídeo. A live hoje é conversando. Quem quiser trocar ideia aqui, mano. Mano, o jeito é eu fazer essa 4v4 aqui, porque a galera tá pedindo tudo. Vou fazer. El Patrão FF. De novo, pra analisar o Instagram. Não vou estar analisando o Instagram hoje, então relaxa. Fácil não é mesmo. Não é fácil não.
Pode ver meu canal. Mano, tu tá vendo canal hoje não. Relaxa. Mano, sua voz na live é bem mais top que nos vídeos. Pô, velho, é a mesma voz, pô. É que, tipo, na live aqui, como eu tô trocando ideia, aí é mais dando uma zoação, pá, tudo mais. E no vídeo é mais direto. No vídeo é, bem, vamos aprender, vamos. Então, pau no gato. É, Emu H, FPS. Analisa logo e banner dos filhos. Vou estar fazendo isso, pô. Tipo, eu fiz até uma publicação lá na comunidade. Porém, o que que aconteceu? Ninguém viu. No caso, é nessa publicação pra vocês irem num vídeo. Onde, tipo, só chegar lá e fazer um comentário engraçado. E eu vou estar fazendo um quadro aqui analisando canais dos inscritos, entendeu? Só que ninguém foi. Aí fica difícil, né? Tá lá ainda pra quem quiser ir, beleza? Luiz Felipe, Start me dá uma dica pra arranjar clientes. Foi o que eu sempre falo, tipo, produz conteúdos. O Lucas mesmo, que eu, tipo, consegui o irmão dele como cliente, porque ele já seguiu o canal. Por quê? Porque eu produzia conteúdo, e o cara falou, não, tem esse carinha aqui, ó, veio com ele aí, não sei o que, pá, é assim. Você tem que produzir conteúdo. Alguém que te achei, vai te indicar pra alguém. Opa, mais um superchat aqui, ó, Ezequiel. E aí, velho, de boa, vai dormir. Vou nada, pô, tu não viu hoje, não? Postei a foto da lasanha lá. Eu tô com a barriga cheia, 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 cheia. Tô conseguindo dormir, não. Vou dar uma cagada ainda. Vou beber um copão de coca ali pra ver se desgasta. Porque tá meio pesado. Eu comi quatro pratos. Vou comer demais hoje. É, Start, você é de onde? Eu sou da Bahia, meu parceiro. Tá ligado? Aqui é barril, meu velho. Aqui é barril. É, Ana Paula Cardoso, Start, te ensina a fazer logo. Em breve, minha querida, em breve. Tipo, eu sempre tô ensinando a fazer uma logozinha ali, pá. Mas vai ter logo em breve, qualquer de boa. É, Bugatron perdeu o canal. Perdeu, pô. Ele perdeu. O Mega também. Eu não sei se o Mega perdeu. Eu lembro que ele parou de produzir o que ele tinha e criou um novo. Tá ligado? O Mega também criou um novo canal. É. Joãozinho Mandrake. Salve o melhor design do mundo. Que é isso? Não é comigo, não, né? Ezequiel, eu vi. Nem me chamou. Por dividendos, essa questão. Pô, eu pensei em chamar. Aí eu falei assim. É, né? Mora longe, coronavírus aí, não dá muito certo, não. Ah, tô zoando, vocês verem. Mas se tu morasse aqui, eu chamava. Chamava. Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu ver quem mais chegou aqui, pá. Mano, teve alguma notificação na tela aí? Não, né? Foi que eu mexi aqui. É, faz tabela. Eu vou fazer a tabela 4x4. Não posso ficar de boa, eu vou fazer. Andam dizendo que o Start é um baiano. Andam dizendo que o Start é um baiano. Acertado, estão falando certo aí. É, ensina a fazer banner do Kira. Op, por favor, obrigado. Pela ideia anotada. Poupa de boa aí. Uma hora sai. Samuel Fabrício Rodrigues. E aí, meu parceiro, de boa? É, você sabe fazer traçado? Mano, esse traçado, então não sei se você gosta, ó. Não tá aqui não, acho que tá aqui pra cima, deixa eu ver. É, tá aqui não, velho. Deixa eu ver aqui, ó. No. Na tubineira aqui vai ter, que eu fiz a tubineira desse negócio. Por exemplo, esse traçado aqui, ó. Se vocês gostarem, tipo, desse estilo de traçado aqui, tem um vídeo no canal explicando a fazer, beleza? Bem simplesão mesmo, não tem segredo nenhum não. Deixa eu ver quem mais tá chegando aqui. Pá. É. Tá. Você sabe fazer traçado, Tony. De 0 a 10, quanto você avalia minha cartoon? É que, tipo, não tô conseguindo ver tua cartoon, Tony. Porque tá pequeno, entendeu? No chat aqui fica pequeno, não dá pra ver grande. Aí, tipo, nem tem como fazer avaliação. E eu não consigo entrar em si no canal pelo próprio YouTube, entendeu? Durante a live. Tem que pesquisar e caçar o canal certo ainda. Joãozinho Mandrake, Start. Meu sonho é conseguir ser designer igual você. Mano, procura um cara maior. Tá sonhando baixo demais, véio. Tá sonhando baixo. Sonhe mais alto. Vai por mim, sonhando baixo aí, vão. É. Blocks Animation. Dark, não sei o que lá tá. E aí, mano, sou novo. E aí, meu parceiro, tá de boa? É nóis, mano. É. Existe o banner concept? Existe. Aquele bannerzinho conceptzão ali, ó. Com conceito. Nossa, brabo demais, véio. É, Cauãzinho FF, mas você vai colocar no download na descrição da tabela V4.
Sim, mano, todos os vídeos, velho, pode perceber. Todos os dias eu coloco download do link já direto para não dar trabalho pro cara, já para facilitar, entendeu? Não tem erro não. Aqui o canal aqui, start a gente boa, velho, start a gente boa. Mano, eu vou trazer um novo vídeo de camiseta, velho. É o jeito, a galera tá pedindo bastante. Faz tempo que eu fiz, né? Luiz Felipe, start. É, por que você não faz um grupo de zap para dicas e tal? Já fiz, pô. O negócio é que, tipo, tem, querendo ou não, tem bastante pessoa que me assiste, certo? E se eu criar um grupo, uma vez eu até lancei o meu número ao vivo, velho, sem zoeira, pô. O WhatsApp travou. O WhatsApp travou. É muita mensagem, pô. Tipo, do nada assim, ó. 100. Aí vinha 150, 200, 300, 400 mensagens. Rapidão, rapidão, rapidão. O celular já travou. Deixa eu ver quem mais aqui. Ensina a fazer camiseta dessa. Você já viu o canal do Sincero? O cara é top. Meu parceiro, não vi não, pô. Mas eu posso dar uma pesquisada aí pra ver como é que é, beleza? Está, qual os melhores canais de design? Além do seu, é claro. Sou o Camarim Black lá. Ó, seguinte. Os melhores canais que eu, tipo, que eu sigo tudo mais, que tem um canal brabo. O canal é pequeno, pô, mas ele é brabo. É Teu Design. Teu Design. Mano, o moleque é brabo demais, pô. O moleque é brabo, o moleque é bom. Deixa eu ver outro aqui, velho. Tem o do. O Chavoso, o moleque é bom também, hein? Tinha o Buga, porém ele perdeu o canal. O Mega também é um cara gente boa, curto bastante. Porém, virou TikTok. Mas o moleque é brabo também. Tem uma galera aí, ó. Tem um canal muito brabo mesmo. Eu não sei nem se ele tá na live. Acho que ele não tá mais na live, quer sair. Que é o do Rick, pô. O Rick é brabo. Tipo, ele não coloca só design em si. Ele agrupa bastante coisa. Tipo, edição, como fazer isso, como fazer aquilo, como baixar. O moleque é bom, velho. Ele tem uns 24 mil inscritos. O moleque é bom, o moleque é bom. É o Rick. Então, esse Rick, pô, tá na minha. Tipo, nas parcerias. Tá nas minhas parcerias. Dá uma olhadinha nas minhas parcerias, tá o Rick lá. Cauê Edit, sou novo na vida de design. Tem alguma dica? Meu parceiro, produção, velho. Eu sempre falo isso, produz. Produz imagem, produz e o cara só vai evoluindo, beleza? Quero acelerar mais, mas não consigo. Não sai não, fica aqui, não sai não. Fica aí. Start, mas você vai fazer a tabela quase quatro em live? Não, live não, vou fazer um videozinho. Relaxa, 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 relaxa o toba. Monetização tá ativada, pelo menos isso. Aqui, ó, batemos 1.000 reproduções. Ganhei R$ 5. Valeu a pena já. Já fiz um vídeo de camisa e esportes. Boy, sim, velho. Ei, o negócio dos R$ 5 aqui é zoeira, viu? Porque é live. Live aqui no YouTube não monetiza nada, meu parceiro. É uma porcaria pra monetização. Não vale nada a pena. E aí, tipo, não consegue nada, pô. A live, tipo, não tem uma destinação certinha do público ali. Então não tem muitos anúncios acontecendo, entendeu? A live não é muito boa, não. Por isso que eu prefiro mais fazer vídeo. Queria participar dessas lives. Bora pro Discord. Ô, velho, a questão é que eu tô com. Ah, não, mas aí vai no celular, né? Mas aí fica ruim, pô. Porque, tipo, tá, eu não tô perto do celular. Entendeu? Tá. Eu tô totalmente reclinado aqui. Numa posição. Mas bora tentar, bora tentar. Tu tem meu Discord, não tem? Eu acho que tem, deixa eu ver. Queria qualquer R$ 100. Quê? Qualquer R$ 100 na minha conta. Passo no número do start. Ó, quem quiser R$ 100 aí. Cinco, ei, R$ 50 é meu, viu? R$ 50 é meu. 150 seus, 50 mil. Quem quiser meu número aí, R$ 100 na conta do Ezequiel, R$ 100. Aí ele passa no número. Qual é o editor? Start sonou. Ah, ele responde esse cara aqui também já. Valeu, Mito. Nós. Obrigado, pá. Tony, avalia essa luta que fiz do Zero, da guilda. Beleza, mano. Tipo, é que agora não tá tendo como entrar, pô. O problema é esse, entendeu? O problema é que não tem como entrar. Se eu entrar aqui, vai sair os comentários mais da mal B.O. Deixa eu ver aqui, Vai, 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 Zeca. Vê se tu tem meu número aí. Qualquer coisa, não entra aqui no negócio. Discord. Pô, um cara legal pra live. Um cara assim, espetacular. O melhor canal pra quem está começando a fazer design. Não, não é só pra quem tá começando, não. É pra todo mundo. Ah, pronto. Ah, pronto.
Melhor canal. Ô, Lucas, cara, eu, tipo, eu tô dando ADM aqui por etapa. Quando eu vejo que o cara participa bem dos vídeos, tá sempre aqui na live, igual o Ezequiel e o Ryzen também, tá ligado? Tipo, aí eu dou o ADM, entendeu? No caso, é meio que por etapa. Tipo, quando eu vejo que o cara tá merecendo mesmo, eu chego, não, toma aqui o ADM. Que, tipo, já tem algum contato ali com a pessoa, tipo, olha, é, já é um cara mais de idade, ele sabe como é que funciona a live e tudo mais. Tem como mudar o tamanho do cursor nas configurações. Calma, cadê a dúvida dele? Tem como mudar o cursor nas configurações. O tamanho do cursor, certo. Start mostra uma das melhores de suas tumbas. Cara, uma das melhores minhas tumbas, eu tenho quase certeza, não tá aqui. Que era no outro celular. Que foi pro. Qual o nome dele, pô? Pro. Mano, esqueci agora. Teu. Como fala? Eu HT Mods. Pô, eu HT Mods. Mano, eu fiz uma thumbnail pra aquele cara. Uma vez. Louca, meu parceiro. Muito louca mesmo. Essa thumbnail em si aqui que eu fiz pro Rico também é interessantinha, velho. Ela não é nossa, aquelas coisas. Não, essa aqui não. Essa aqui nem é pau. Calma aí. Tipo, tem essa thumbnail minha aqui também, que no caso aqui eu uso pro vídeo, que tipo, eu utilizo de diversas formas, diversas. Tá vendo? Você entrou no vídeo que não tava azul? Tem ela rosa, vermelha, preta, azul, tudo quanto é cor. Essa thumbnail aqui eu também gosto dela. Deixa eu dar uma olhada aqui. Aqui tem alguma thumbnailzinha aqui que a gente fala. Nossa, que thumb. Tipo, essa thumbnailzinha aqui. Não, essa aqui. É essa aqui? Deixa eu ver. Tá, não, né? Não, não. Chega nem perto. Aqui, ó. Não é essa, tá ligado? Tipo, não é essa. Essa thumbnail aqui também é legalzinha. Mas é pra esse canal aqui. Tipo, ele faz negócio de curta net e tudo mais. Deixa eu ver se eu acho aqui, velho. Não vai achar, não. Quase certeza. Mano, mas tem uns thumbnailzinhos aqui da hora, entendeu? Não é nossa, que thumbnail. Tá ligado? É isso. Não chega nem. Nossa. Ela é da Petra. É, deixa eu ver aqui quem mais tá falando alguma coisa aqui. É, o Tony, ele merece. O Tony merece. Eu vou dar uma ideia pro Tommy, que o Tommy tá sempre aqui presente. Foi um cara que ajudou bastante também na divulgação. Vou dar uma ideia pro Tony aqui, ó. Adicionar moderador. O Tommy merece. Tommy não, Tony. É. Panelinha da Gold. É, pô, boa. A panelinha da Gold, pô, boa, meu. E ele não sabia o nome do cara ainda. Eu esqueci o nome do cara. Ah, deixa eu adicionar aqui o cara da Gold. E o nome do cara em si tem Gold também, né? Saul Designer. Oi, desculpa, não vi nas lives. Não, pô, tá certinho, tá na hora certa, cara. O importante é a presença, cara. O importante é a presença. É. Deixa eu ver aqui. Cauã Editor. Estás por que o cursor do PS Touch fica gigante na tela? É da versão, pô. É da versão. Eu mesmo, quando eu peguei o novo PS Touch, eu achei estranho. O cursor enorme. Depois eu acostumei, normal. Ah, tá comendo todos os meus vídeos, assiste meu vídeo comer, né? Aí é melhor ainda, né, pô? Fica melhor ainda. Calma, design. Não tem no meu. Fora que assim você faz um bom tempo, né? Um bom tempo assistindo comer, né? Aí sim, velho. O Rick chegou, velho. E aí, velho? Só de boa, meu parceiro. É, Alone FF, quando tô em dúvida em design, só procuro vídeo teu, mano. Gosto muito dos teus vídeos, edito demais. Que é isso, meu parceiro? Tamo junto, é nóis. Qualquer coisa, tu me pode pesquisar aqui, tipo, dou aquela, né? Mandadinha de link lá que ajuda. Mano, já é 1 hora da manhã e tem nego assistindo minha live. É o que não fazer, né? Não tem nada pra fazer da vida. Já percebi. É. Tem alguma dica pra alguém que não tem muita criatividade? Seguinte, produção, velho. Sempre que eu falo, a melhor dica que existe, cara, é produção, cara. Se você produzir, cara, é só sucesso. Produção é só sucesso. Porque, tipo, você produz uma coisa aqui, logo em seguida você vai ter uma ideia melhor daquilo ali. Isso só gera criatividade, cara. É produzir. Cara, quer ver? Quando eu vou gravar um vídeo, eu gravo o primeiro vídeo. Eu tô gravando o primeiro vídeo, durante o vídeo já tô tendo ideia pro segundo. Entendeu? Aí já faz o terceiro, já faz o quarto. Por isso que, tipo, tá tendo todo dia. Porque, tipo, eu tô gravando, já vou fazendo os outros tudo junto, em sequência.
Deixa eu ver aqui. Ana Paula, calma, tá. Calma, que mais falou aqui? Então agora de cara, como tu troca as cores desta tumba? Simples, simples, ó. Aqui, ó. Seguinte, ó. Pixel art, beleza? Vamos tá abrindo aqui. Negócio aí, né? Vai mostrar a cor aqui que não deve. Espero eu que não, que mostre cor aqui, não mostre cor aqui, não deve aqui. Vamos torcer. Qualquer coisa eu dou uma fechada aí. Vai mostrar cerveja, mas cerveja não tem problema não. Aqui é eu, o Augustozão aqui, bonitão. No caso aqui, não é em todas as. Se eu vir em todas as fotos, vai dar belo. Aqui tá em recente. Aqui não dá belo ainda não. Aqui tá de boa. No caso, mano, eu tenho que vir no negócio do. Aqui no PS Touch. Selecionar a thumbnail, né? Deixa eu caçar ela aqui, velho. Mano, o negócio é que tem muita coisa aqui. Até achar a thumbnail das lives. Aqui, ó. No caso, tipo, ó, se liga no macete. No caso, a cor aqui em si do minha tem que estar em preto e branco para não afetar, certo? Aí o que eu faço, ó. Vem aqui em FX, certo? Efeitos. Seleciono esse efeito aqui, ó, em cores, tá vendo? Em cores eu venho aqui em Matrix. E aqui, cara, eu consigo colocar verde. Um verde mais claro, pá. Beirando o azul. Beirando o roxo. O rosa, certo? E voltando pra trás, eu acho que ele fica. Tipo, o vermelho em si eu não consigo. O vermelho não dá pra colocar, não. Porque, tipo, o vermelho seria aqui ou aqui. Porém, as cores mais quentes que a gente consegue colocar aqui é rosa. Certo? A não ser que eu vim saturação aumentar, não. Não, não. Tem que ser assim mesmo. Ou então acho que eu consigo assim também, cara. Ó. Por exemplo, ó, tipo, vou aqui, seleciono o rosa, né? Beleza. Aí eu venho aqui, abaixo. Tipo, todas. Coloca aqui no vermelho, certo? Deixa eu ver se é isso. Tipo, não vai. Não consegue colocar outra cor além de ser vermelho. Descarta. Além do vermelho não vai não, velho. Além do vermelho não vai não. Ela trava. Tipo, se eu colocar essa imagem vermelho, aí sim eu conseguiria, entendeu? Mas como não tá em vermelho, aí tipo, é rosa, beirando vermelho, não chega. Cauã editor. Mano, onde nas configurações com o tamanho do console? Mano, eu não sei, velho. Foi o Ezequiel que falou. Aí você vai ter que perguntar pra ele. Ezequiel falou, Ezequiel que responde aí. É o prêmio. Aí na descrição tem um link, pô, pra baixar o prêmio. Mandar um salve pro Low Laiosh. Laiosh, salvezão Laiosh, é nóis, ele chegou aí agora. Não sei se é assim que pronuncia, né? Parceria com o Nego Bilu. Não, tipo, parceria não tem não, tem amizade com ele, pô. Tipo, eu já fiz um serviço pra ele e tudo mais aí, moleque, gente boa demais, meu parceiro. Gente boa demais. Nego Bilu é narrador, pô. Nego Bilu é narrador. Vou deixar assim, ó. Vou fazer o vídeo assim. Pá. Vai ficar com sua RGB aqui. O seu PS Touch tem um cursor gigante? Sim. É o cursor gigante. Que celular você usa? Calma aí. Que celular você usa o editar? Ah, pra editar, né? Eu uso o Redmi Note 8 do Xiaomi. Certo? Editor, Cauã editor, isso aqui, cursor gigante, né, tal. E no Pixel Lab também dá pra fazer isso. Pra quem não sabe, trocar as cores? Acho que pode, é que eu não, tipo, não mexo tanto assim nessa função. Velho, o Chavoso era tão gigante que o cara, ele começou editando no PS Touch, tipo, no PS Touch não, no Pixel Web. Ele editava no Pixel Web, fazia banner no Pixel Web, velho. Pode olhar lá no canal dele, lá, vai ter vídeo dele editando no Pixel Web. Aí é raiz, hein? Aí é raiz. Se você acha que o cara que edita no Pixel Web é raiz, você tá errado. Que modinha é quem edita no Pixel Art, não sei o quê. Raiz é quem editava no Pixel Lab. Aí é demais. Esses caras aí, não gosto nem de conversar com esses caras. Esses caras é de outro planeta. É igual aqueles.
Me fala. Da Índia, pô. Da Índia não. Dos desertos lá. Os. Qual não que é? Que dá? Egitos. Os egípcios. Os caras faziam aquelas montanhas de pedra lá. As pirâmides. É igual esses caras. Igual o Chavus que editava no Pixelag. Aí é fora do normal. Não tem nem como conversar com os caras desses. Ó, balada aqui, ó. Pra quem tá chegando agora. Tudo mais. E aí, mano, bora dar uma relaxada? Relaxa, eu e você. Ah, é bom, é uma relaxadinha, pá. Tá doido, moço? Tava procurando o prêmio até hoje, tá na descrição aí, doido. Tu assiste os vídeos do canal e tu não viu que tinha aí como fazer, como baixar o prêmio? Baixa aí, moço. E é link direto, vale lembrar isso. O maluco é chave, doido. E rico. Rico nada, eu não sou rico. Comecei no Pixolab, meu celular não pegava peça. Ah, doido, mas. Não, teve um cara. Tipo, eu lembro que eu fazia também edição no Pixel Art. Eu fazia edição no Pixel Art. Fazia banner, essas coisas no Pixel Art. Mas aí eu conheci o PestoTech, eu falei, moço, que negócio difícil pro cara é esse. Aí eu nem botei muita fé no PestoTech. Depois que eu fui assim, apaixonando, entendeu? Mas eu gostei dessa baladinha aqui, viu? Baladinha legal. Deixa eu ver aqui, ó. Mano, você tá parecendo doente mexendo no mouse desse jeito. Tomei, velho. E pensa em minha mão, como é que deve estar aqui, ó. Eu sou jogador demais, velho. Jogador caro. Eu não paro, ó. A movimentação insana, ó. Movimentação insana do jogador aqui. Joga demais. O quê? Eu uso rascunho pra fazer tudo. Eu sou raiz também, pô. É raiz. Vissou do Pestute, mano. Tem na descrição, pô. Viu agora? Tipo, vai aí agora, vê se tá lá. Tá lá. Se eu não me engano, é o último em apps. É o último, se eu não me engano. É o último. Dá uma olhadinha lá que tem. Muito foda, velho. Vamos lançar. Desse cara tá doido. O Ivo Lubu tá doido. Tá muito maluco. Qual a cor original? A cor original é rosa. Quer ver, ó? Pra você saber a cor original, é só arrastar demais pro lado. Rosa. Esse movimento com a mão, ele já tá acostumado. É verdade. Não, tu não, tá doido. Eu namoro, pô. Eu não faço essas coisas. Sou quietinho. Eu também comecei no Pixel Lab. Eu lembro que fazia tudo no Pixel Lab. Algumas coisas que não dava pra fazer nele, eu fazia no PestoTech. É, tipo, o efeito mesmo assim era mais PestoTech, velho. Era pra fazer. O bom do Pixel Lab é que, tipo, você já tinha um texto lá, fazer um banner com texto, você podia editar o texto no meio do banner. O cliente fala, ah, eu não gostei desse texto não, tá errado, não sei o quê. Então botava o texto lá no meio e editava certinho. Era mais de boa. O tal do banner RGB. Isso é, ó, é tipo. Esse, ó, você pode fazer um banner RGB, eu gostei, mano. Vou estar ensinando esse negócio. Aqui é uma thumbnail RGB, tá vendo, ó? É uma thumbnail da Razer. Tá vendo? Tá tudo bem, RGB. Troca de cores, aí você pode aumentar a intensidade, ó, pra ver como é que é a troca de cores e tudo mais. Eu que criei isso, hein? Estágio que criou. Tubinei RGB. O Tony não me respondeu ainda. Se ele viu o vídeo do Pixel Art. Vê se ele achou aí. Esse roxo ficou da hora mesmo, velho. Esse roxo aqui. Eu acho que eu só vi o roxo, eu só não publiquei ainda. Esse roxo aqui fica da hora, ó. Assim, pá. Eu tô usando esse azul aqui. Mas usamos assim, ó. Também fica legal. É porque assim, né, mano? Eu também ajudo bastante, né? Vamos falar, velho. Aqui eu sou galã. Galã pique novela das nove. O PS2 todo na maioria do celular. Verdade, velho. O PS2 buga demais. Phelps Methods. Que app é esse? É o Pixel Art. É tipo, tem a opção de Matrix, aí a gente consegue estar trocando a cor. Tipo, eu faço o banner RGB. Ensina a fazer tudo RGB aí. Mano, eu vou ensinar, pô. Vou trazer em breve, em breve. É simples, pô. Eu vou explicar pra você, ó. Você faz sua thumb normal. Você vai ter que ter duas cores somente padrões. Por exemplo, a cor sua, se você for colocar uma foto sua ou outro personagem, tem que ser cores pretas, tipo preto e branco. Porque essas são cores na Matrix. Pensei, é uma Matrix.
essa matrix, branco e preto não se alteram. Então nessa cor, nessa foto aqui em si, ela não vai se alterar, porque são branco e preto. Agora todas as outras cores ao redor, ela vai se alterar. Beleza? Então no caso, tipo, coloca duas cores só. Como por exemplo, nessa daqui, eu coloquei somente o rosa. Entendeu? Ela é um fundo rosa e tem minha foto aqui. Beleza? Então no caso, quando eu mexer na matrix, vai estar mudando somente uma das cores. E assim você vai ter sua thumbnail RGB. Da mesma forma, se você fazer um logo RGB, uma banner RGB, aí você escolhe, entendeu? Gostei, velho. Essa ideia é boa. Não, mas RGB aqui só PC Gamer. Nada mais RGB que isso. É, falou, meu celular descarregou. Valeu, meu parceiro. É nóis aí, tamo junto. É, fazer banner Chrome RGB LED Super Hyper Mega Gamer. Vou fazer esse vídeo aí no canal. Eu acho que fica da hora. É, tá com 4 anos que eu uso o Pixel Art. Aí uso o PS e o Pixel Lab. Já tô baixando aqui. Pronto, muito bem. Faça isso mesmo. Aí é o pro, meu parceiro. E meu parceiro, acho também. Então, aqui já tem uma hora e 16 minutos de live, hein? Então, um tempinho bom. Acho que eu vou estar finalizando. É, tu que fez essa cartoon? Não, velho. Foi eu não. Eu paguei o Camale. O Camale que fez essa cartoon pra mim. Mano, moleque manja demais. Eu falei, não, você vai fazer aqui na cartoon. Pá. Ah, vou esquecer de fazer o tuto, não. Do RGB, né? E tem também do 4x4 lá, beleza? Tabelinha, pá, tudo mais. Esses eu vou estar fazendo logo mais em breve. Mano, o canal se comporta bem, velho, com live. Eu fico impressionado com isso. Pega bastante, velho. Tipo, 1h da manhã, velho. Tá batendo bastante visualização mesmo. Só que é meio complicado fazer a live, que tipo, dá uma crescida e do nada já cai. Dá aquela mega desmotivadinha, pá. Eu gosto de fazer a live pra conversar, pra ensinar, por exemplo. Ah, vamos aprender aqui hoje a fazer tal coisa. A fazer tal efeito, alguma coisa. Eu prefiro fazer vídeo. Porque na live eu gosto de estar aqui conversando, entendeu? E tipo, não tem como ensinar e conversar ao mesmo tempo. Não me enrola muito. Eu tenho 15 anos, pô. 15 anos o quê, velho? Tem 16. Eu tenho 16, mas eu vou fazer 17. Logo. E aí, rapaziada? E aí, Luiz Design? De boa, meu parceiro. Rodrigo, sim. E aí, Rodrigo? Falou, vou vazar. Valeu, meu parceiro. Não, o próximo vídeo aqui, deixa eu dar uma olhada. Hoje eu postei dos jogadores, não foi? Ó, pode ser que eu coloque da tabela. Porém, tipo, eu tô com ideia aí de postar, mas não sei se vai dar muita visualização, velho. Eu tô meio pensando nisso, entendeu? Que é o vídeo que eu ensino como é que eu explico que eu pego, tipo, as renders de jogador já recortada. Tipo, já em PNG, entendeu? Não tem encanto nenhum esse vídeo. Vai ser a primeira pessoa a postar na história do YouTube esse método. Beleza? Aí eu tô em dúvida, se eu posto ele amanhã, porém eu não tô confiante que esse vídeo vai dar muita visualização. Aí eu fico meio coisado assim, porque tipo, a visualização já não tá muito boa. Tem que ser algo que vai viralizar. E como a galera tá pedindo bastante tabela, esse flayerzinho aí, talvez eu traga o flayer amanhã. Hoje, no caso, né, que já é 1h já. Que é vídeo diário, pra ser vídeo diário. Ou então, o RGB. A galera gostou dessa ideia. Tumba RGB, vou estar postando. Eu vou estar, né, colocando aqui, ó. Você pode estar colocando o que você quiser. Vou fazer, velho. Vou fazer esse negócio, ó. Tumba RGB, Ban RGB, tudo aí. Talvez amanhã já. Qualquer coisa eu encerro a live que eu vou gravar já. Já pra postar amanhã. É, você faz live trabalhando também, tipo, com uma arte pra fazer a live, mostrando, tô fazendo sim. Faço. Tipo, já fiz bastante isso. Tipo, teve gente que chegou aqui e pagou. Qual o nome do cara lá, velho? Acabei esquecendo aqui agora. Mas ele pagou R$30 pra me fazer uma logo. Durante a live, ele pagou com o superchat. Ele pagou, falei, fiz a logo pra ele, concept. E pronto, foi isso, entendeu? Tipo, eu sempre faço alguma coisa. Tanto que, tipo, o nome da live, se
é editando e jogando, porque eu tô ali editando, editando, jogando, editando, trocando ideia, entendeu? É que hoje eu tirei mais pra tirar ideia, ou trocar ideia. Eu tô mais na vontade de locar aqui. Deixa eu ver se eu consigo acessar aqui, ó. Então, eu não vou entrar no pelo celular, vou tentar ver se eu consigo entrar aqui pelo YouTube. Calma aí, espera aí, espera aí. Relaxa. É Tony, né? Bora ver aqui. Deixa eu ver se eu acho teu canal primeiro. É, já achei. Ó, teu banner tá mega maluco, muito louco, muito louco. Eu gostei dessa cerquinha aqui, assim. Tipo, é como se fosse um postezinho segurando a plaquinha. Lave todos os dias. Gostei. É, a Cartoon dele em si, tipo, tá meio pequena aqui, não dá pra usar legal, mas, tipo, é com uma máscarazinha meio pela metade. Gostei da ideia da coisa aqui. E as, cara, as thumbnails dele é da hora. Se for tu mesmo que faz tuas thumb, mano, muito louca mesmo, velho. Pô, velho, tipo, igual tu produzia vídeo aqui, ó. Os teus vídeos que mais bombavam eram vídeo de jogo de PS2, tá ligado? Pra celular. Tipo, tentasse continuar nisso, pô. Não sei se, tipo, é porque aqui só mostra, né? Não sei se, tipo, tu tentou continuar fazendo conteúdo disso. E parece que, tipo, bombava, né? Tipo, 500 visualizações, quase 1.000 aqui, pá. Tentava continuar. Tudo bem que, tipo, Free Fire, eu tô olhando aqui agora, aqui, ó. O Free Fire que tu, é que aí tu parou, né? Tu não tá, tem um mês que tu não posta nada. Mas tu teve bastante visualização, pô. Tipo, 364. Tava começando a crescer. O teu público em Free Fire tava começando a crescer. Só que tu parou. Entendeu? Não vale a pena parar, não, velho. Mano, acho que a tabela pega mais eu, porque a maioria pega as vendas de jogo, é, tipo, exatamente. Eu acho que ela pega mais view. Bombava, pô, bombava, ele tá certo, bombava os vídeos dele lá. É, então eu falo o seguinte, ó, eu vou estar tá fazendo a tabela. Logo em seguida da tabela, eu vou estar tá fazendo das rendas. E eu quero ver se eu faço da thumbnail RGB, depois faço um banner RGB e tudo mais aí. Fazer esse negócio do RGB. Só pela baitolagem, né, que a galera vai curtir. Que eu tô ligado. Se a galera da live aqui, essa galera vai gostar do negócio do RGB. Velho, o negócio do RGB. Faz da RGB. Mano, sai melhor, mas não sei se vai pegar tanta visu assim, velho. Eu acho que da tabela pega mais visu. Porque, tipo, RGB. Peraí, tu pensa aí. A galera que tá aqui na live vai saber o que é RGB, tá ligado? Mas quem não tá nessa live, que do nada vai chegar a notificação do meu vídeo, ah, como fazer Tumba RGB. Que merda é essa, mano? O estado tá viajando aqui. Aí, tipo, nem vai entrar tanto, entendeu? Por isso que eu acho que não vai bombar tanto. Melhor fazer a tabela e depois na tabela eu faço o negócio da Tumba RGB. Beleza? Start, você arrumou o mod de vetorização, pois estava só às costas. Mano, eu acho que eu não sei se eu tenho aqui ainda, mano. Que eu parei de fazer vetorização. Tipo, tem um cara que trabalha comigo, que no caso é o Ramon, e ele que faz a vetorização, entendeu? Vamos supor, o cara compra lá o serviço, ele que faz. Então, no caso, quem tem o mod da vetorização é o Ramon, não sou eu. Infelizmente, eu vou tentar mandar mensagem pro Ramon, beleza? Vou tentar mandar mensagem pro Ramon. Eu vou ver se eu consigo pegar o mod da vetorização com ele. Agora ele não vai responder, véio, porque o Ramon dorme cedo. O Ramon é igual galinha. Dorme 6 horas. E acorda 6 horas do outro dia. Salvezão pro Cupim Butizinho, meu parceiro. É nóis. Noel F. Start, manda um salve aí pro Quaze. Salvezão Quaze. É nóis. Coloca assim: como fazer thumb com alterações de cor RGB. Aí coloca duas variações de cor. Isso aí é da hora. Não, tipo, dá pra colocar diversas variações de cores. Simplesmente, ah, vou estar ensinando aqui, você vai ter um banner RGB. Quantas cores você quiser. Entendeu? Ó. É melhor colocar, ó, tipo, como fazer banner RGB. Porque vai ser algo novo. Ninguém nunca nem viu isso. Entendeu? Aí, meio, tipo, vai depender de vocês. Se vocês quiserem que esse conteúdo continue, é só divulgar. Ó, negócio novo aqui, velho. Negócio novo aqui, banner RGB, não sei o que, pá. É, só tinha as mangas e as costas, certo? Eu vou ver se eu consigo pegar com o cara lá, pô. Salvezão pro Cupim, butizinho aí de boas. Fala, Start, beleza? Qual o seu Insta, por favor? É, meu Insta é arroba, não, arroba Start underline desenho. Beleza?
Fala, está aí, beleza, total. Avalia meu canal, super organizado, só tem um vídeo. O Ezequiel, pô. O Ezequiel, o foco dele se é lá no Instagram, pô. E no Twitter também, né? Que eu posto um negócio lá no Twitter, no Instagram. Mano, o moleque é gigante. Tu tem, são 15 mil seguidores, né? É umas piadinhas boas, bicho. Eu comecei a seguir ele. Aí, tipo, quando eu tô na bad, alguma coisa assim, eu falei, ah, deixa eu ver o Ezequiel aí, tem umas piadas boas. Faz tumbi. Banner, logo na moral. E esse aí da hora fica trocando. Não, eu vou tá fazendo diversas coisas assim. Salvezão pro Chopper. E aí, meu parceiro, é nóis. Obrigado, vou seguir lá. Valeu, meu parceiro. Obrigadão aí, velho. Peter Arts. E aí, mano, de boas. Cara, tamo quase com 1 hora e meia aí de live, hein? O celular tá com 49% aqui. Eu vou ver se eu consigo gravar pelo menos algum vídeo aqui, pô. Porque, tipo, eu só tô com um vídeo. Eu só tenho um vídeo aqui. Se eu não gravar nenhum, amanhã eu sou obrigado a postar o vídeo das renders. Não vai dar certo. Eu não quero estar postando da renda. Não vai dar bom, entendeu? Eu vou ver se eu consigo gravar pelo menos mais um vídeo aqui pra amanhã dar bom. Entendeu? E aproveitar também, né? Que tá, tipo, já é 1h30 da manhã. Não tá tendo nem tantas pessoas assim mais aqui na live. Tá tendo 18 espectadores, tá aparecendo aqui pra mim, porém, no gráfico aqui, eu não sei se qual é o gráfico que, tipo, tá mostrando reproduções reais, entendeu? Em tempo real aqui, ó. Um tá mostrando que tem 14 e o outro tá mostrando que tem 18. Eu acho que o que tá mostrando que tem 18 é o que tá atrasado. Vai gravar, vai, quer ajuda? É uma ajudinha assim, nunca é mal-vinda, né? Mas não precisa não, Ezequiel, valeu aí. Negócio de gravar aqui é deitar na cama e... Ele fica de boa. Eu deito na cama, pego o mouse, coloco no celular e fico gravando. Mas pode ficar de boa, valeu aí. Olha, quem chegou atrasado, o Optimus, chegou agora. Nem veio com a conta certa ainda. Que ele tem a conta dele que ele faz os speed art dele lá. E também ensina como fazer. Fala, player de música, que o moleque é bom, certo? Mano, mais um superchat. Valeu a pena ficar até o e-mail, hein? Conseguimos 6 reais de superchat hoje, velho. Obrigadão, Peter aí, velho. É nóis, tamo junto, mano. Obrigadão mesmo. Germano, 7x1. Alemanha, 7x1. Valeu pela atenção, mano. Eu tava preocupado, não consegui vetorizar. Graças a você, fiz uma camisa simples e bonita com seus tutoriais. No caso, eu vou ver se eu consigo lá, velho. Vou mandar mensagem pro Ramon se ele, tipo, tiver ainda. Porque às vezes é o seguinte. Eu lembro que ele não tá mais vetorizando. Ele trocou o mod. Tipo, ele tá usando um mod lá diferente de camisa. Tem que ver se ele tá usando o mesmo mod. Se ele tem do mesmo mod que, tipo, tu tá usando. Com certeza é o mod da camisa que eu disponibilizei. Ele não usa mais aquela camisa. Ele usa outro estilo. Vai dormir. Daqui a pouco. Eu tenho que gravar vídeo ainda, pô. Senão eu tô lascado. Senão eu vou ter que postar vídeo de render. Aí é complicado. Tumbi BR. De várias cor padrão para live, o ponto, calma aí. Tumbe de várias cor padrão para lives, o conteúdo do vídeo é tipo, o nome é da hora, gostei, o nome é da hora, dá para fazer. Não esqueceu de ativar a monetização hoje não, né? Hoje não, velho. Hoje a primeira coisa que eu fiz quando iniciei a live foi ativar a monetização. Deve ter tirado o quê? Teve 1.500 reproduções. Eu, tipo, eu falei mais cedo aqui que tinha sido R$ 5, mas não chegou nisso não. Eu acho que em total aqui chegou aqui uns R$ 3. R$ 3 com. Opa, mais um superchat aqui agora. Agora dá os 10, hein? O Ezequiel, mano, mandou mais 2 contos aqui de superchat. Já que não quer ajuda, eu vou gravar também. Ah, ele é malandro. Já pega a minha ideia e vai postar primeiro. Agora ele tá com a conta certa, o outro ponto. Agora ele vê que a conta certa. Mano, vai lá no canal do outro, mano. O moleque é brabo demais. O moleque é bom. O Ezequiel, velho, você tá ligado que eu te amo, né, velho? Você tá ligado que você é o cara aí que meu coração bate mais forte que você, né? Quando você manda aí, ó. Quer ver? Você quer ver meu coração bater mais forte? Manda o superchat R$ 10. Agora sim, ó. Teve 1.500 e poucas reproduções. Com mais os dois que ele mandou aqui. O Peter também mandou mais R$ 1, né? Brigadão aí, Peter. No caso, tá 7,97, né? Cara, deve bater. Tipo, com as visualizações aqui, a monetização em si, baixa de uns R$ 10 por aí. R$ 10. R$ 10 em 1 hora e 39 minutos conversando com vocês aqui, tá bom. Dá pra comprar uma coxinha. Uma coxinha e um copo de suco. Tony, qual foi a nota do meu canal?
cara, ó, o banner, eu gostei, te falar a verdade, eu gostei, tipo, do banner, tá ligado? Tipo, tem como melhorar, tem como dar uma melhorada, sim, tá ligado? Tá muito vermelhão, entendeu, velho? Mas eu, tipo, pela, ó, as, eu vou analisar, não o banner e o logo. Eu vou, e bateu 500 inscritos, hein? Ah, mano, se inscrever aqui também. Sou o inscrito 510, eu. É, do live 1 aqui, por exemplo, tipo, tuas thumbnails são muito da hora. E, tipo, quando tu faz live, tu não faz uma horinha de live. Claro, tem umas aqui que você faz uma horinha de live. Mas a questão que eu falo é que, tipo, tu faz bastante horas. Tipo, tem vídeo em live de 2 horas e meia, de 3 horas. E é isso, cara. Tu faz bastante um conteúdo até legal aí e duradouro. Dou uma nota aí, 8, pô, dou 8. Vale a pena. 4? Tu mandou mais 2? Não, mandou 2. Mandou 2 agora, não? Eu não tô lembrado, não, velho. Você acha como fazer essa avatar do perfil? Cara, esse avatar meu do perfil, eu paguei o Camale pra fazer, entendeu? Paguei o Camale. Não foi eu que fiz, não. Eu ia dar 5, mas fui apostado e perdi o dinheiro. Aí é complicado, velho. Aposta. Aposta é complicado. Se você ganha, você droba. Mas se você perde, você fica sem nada. Porque eu não sou muito fã de com 10 reais dá pra ir num puteiro e sair com 3 travecos no colo. Exatamente. Melhor que comer uma coxinha e um copo de suco. É Peter Arts. Vê meu banner e minha cartoon aí. Vou trocar o banner. Mano, é que aí, tá vendo, Tony? Olha o que tu faz. Avaliei o teu, os outros também tá querendo avaliação. Véi, ó, vou passar a visão pra vocês. Postei na comunidade o seguinte: pra quem quiser ser avaliado, corre lá, tem um link no vídeo, é só fazer uma piadinha legal. E eu vou estar produzindo lá um conteúdo legal, tipo, avaliando o conteúdo dos inscritos. Beleza? Aí eu avalio todo mundo, meu parceiro. Não, Ezequiel tá. Ezequiel é Ezequiel, pô. Fica aí. Ezequiel é qualquer um, Ezequiel tem a conta de 15k lá no Instagram, ainda faz. E ele faz mais serviço do que eu. Ele é esperto. Ele só não fala, mas ele faz mais serviço que eu. Que eu tenho ele no WhatsApp lá. Ele toda hora postando um serviço que ele fez. Toda hora ele posta lá um banner, não sei o que. E eu não sei que milagre esse que ele não colocou. Eu dormi, não sei o que, mas tá de volta. Que vídeo é engraçado, hein, bicho. É, ele mandou mais R$2 aqui, ó. É, logo no começo mandei 2 mandando você dormir. Ah, foi mesmo, esqueci. Vai dormir, foi mesmo. Foi mal, desculpinha que é, por onde você vai disponibilizar o link do pacote de vetorização? Cara, eu vou, tipo, pra te mandar, eu mando pelo WhatsApp lá. É, que tipo, tu conversou com o atendente falou comigo, que tipo, o atendente teve aqui em casa hoje, na feira, umas coisinhas aqui, eu chamei ele. É, aí eu mostrou que, tipo, tinha mandado mensagem e tudo mais, aí depois eu mando pra ele e ele manda pra tu. Eu mando Pix. Não manda não. Eu vou mandar meu Pix aqui, o Ezequiel não vai mandar. Mano, mas Ezequiel aí, velho. Se não é ele nas minhas lives, eu, tipo, hoje mesmo eu comprei um traveco graças aos R$2 de Ezequiel. Tô zoando, pô. Ezequiel manda em média aí, tipo, a outra live mandou, acho que foi 7. Ele sempre manda um dinheirinho da hora, tipo, manda 6, 7. Teve vez que ele chegou a mandar até 10. Ele mandou o Pix mesmo. Mandou lá. Optimus Design FC. Meu Pix aí. Eu vou exibir o Pix. Eu vou mandar um Pix pra tu também. Vou mandar o Pix pro Optimus. Depois diga se chegou aí, viu? Início. Deixa eu abrir aqui. Fazer um Pix. Ah, pô. Calma aí. Calma aí. Deixa eu ver o que eu fazer aqui. Aqui, tipo, vai ter que ser pelo celular. Aqui, criar link, não sei o que. Deixa eu ver, transferir dinheiro para via TED. Grátis na hora, deixa eu ver aqui. É, não vai dar certo, não. Tem que ser pelo celular. E se eu entrar pelo celular aqui, né? Aí dá o Belzinho, mas calma aí. Eu vou mandar o Pix, vou mandar. Cadê, pô? Eu não só tenho o Mercado Pago no computador aberto, só de conta de banco. As outras no celular. Calma aí, ó. Rápido, só travar a live, que é coisa rápida. Coisa rapidinha mesmo. Só pra mandar o Pix.
Pronto, fiz o Pix aí, fiz o Pix, voltei, fiz o Pix, fiz o Pix. E eu dei uma reparada aqui, ó, tem um superchat aí, mega brabo, do cara que faz meu coração bater. Meu coração puxa, bate como um caroço de abacaxi, pelo Tommy, meu parceiro. Tommy, Tommy, meu parceiro, foi o Tommy que fez aí, ó. Tamo junto, mano, valeu aí, espero que um dia eu bater um carro, você vai bater. Espero que isso te ajude, não muito mais de coração. Dezão, meu parceiro, dezão ajuda demais, doido. Como é que dezão não ajuda? Dezão ajuda muito, doido. Vê aí, ó, vamos ver se o outro não recebeu. Eu mandei. Vê aí, confirma aí, ó. Eu mandei pro outro. Eu mandei lá o Pix. É pelo Mercado Pago, né? Tipo, ó, eu coloquei aqui no Nubank. Fiz a transferência. Vazou nada, eu tô de olho aqui. É, eu fiz a transferência pra, tipo, apareceu lá no Mercado Pago. Mandei. Eu acho que aqui, tipo, pode até olhar. Mano, deixa eu travar essa live de novo. Mandei. Marcos Vinícius, não sei o que lá, alguma coisa assim. Mandei, pode olhar lá que eu mandei. Chegou. É que você não tá ligado qual foi a quantia. Foi uma quantia alta, meu parceiro. Não, eu fui olhando aqui na live e fui digitando. Acho que tipo, não vai ter problema. Vou mostrar aí, ó. Mandei, ó. Pronto, enviamos pra sua conta de transferência. É. Um centavo. Um centavo. Pra Marcos Antônio dos Santos. Aí eu mandei. Você devia estar com... Eu tô com 2 centavos. Tava com 1 centavo, agora tá com mais. Valeu, está. É nóis, pô, tamo junto. Muito dinheiro, tá processando. É, pô, não chega tão rápido assim, não. Daqui a pouco vai chegar lá. Vai ficar com 3 centavos na conta. Dex Design. E aí, meu parceiro, de boa? Mano, o Tony mandando 10 conto, mandando 1 centavo pro Otmos. Que rumo essa live tomou? Que rumo, pelo amor de Deus, essa live tomou, velho. Opa, 2D máximo. E aí, ô parceiro, é nóis. Luiz Miguel Ferreira de Aguiar. E aí, mano, de boa? Luke Vodka, qual PP você faz live? Pelo próprio YouTube, mano. Pelo próprio YouTube. Start. Tafarel, dica. Eu quero fazer um orçamento. Meu parceiro, o seguinte, aí na descrição você vai ver uma tabela de preços. Tipo, de todos os meus serviços, quanto é que custa. E logo abaixo tem um link para contato, onde você vai estar entrando em contato lá com o meu atendente, né? Tipo, dependendo do que você vai pedir lá, mano, a gente consegue até fazer um precinho melhor, entendeu? Aí indico você dar uma chat, chamei lá, né? Mano, é porque, tipo, não sou eu que atendo o WhatsApp, é um cara mesmo, por fora, no caso, atendente. Tanto que ele até fala no início da mensagem lá. É porque, tipo, hoje teve uma celebraçãozinha aqui, eu chamei ele aqui pra casa, tudo mais. Então hoje ele tava mais de boa, acredito, por isso que ele não respondeu. Porque hoje, infelizmente, rapaz, minha escola tá tendo aula até no sábado. Aí, como teve aula até 7 e pouca, aí eu falei com ele, não, pô, vem aqui pra casa, pá, vamos fazer tua coisa aqui. Aí ele veio aqui hoje, pá, dou uma trocada de ideia e tudo mais. Aí eu falei, não, pode ficar de boa, não precisa coisa hoje, trabalhar hoje, né, entendeu? Mas eu tenho a conta aqui, só se o celular dele descarregou. Porque, tipo, o WhatsApp em si, desde ficando no celular dele mesmo. Só se descarregou pra mim, não consegui entrar, entendeu? Mas eu vou tentar dar uma olhada aqui e qualquer coisa eu te respondo aqui essa madrugada mesmo, beleza? Mano, o que é mascote free? É mascote de graça, free é grátis. Ah, mascote free no caso. É, mascote grátis. Tipo, tem aqueles mascotes que a gente acha na internet. Que você pensa, ah, mascote, não sei o que. Você acha, são mascote free, né? São mascote gratuito. E tem um mascote original, que são o que a gente mesmo faz, beleza? Peter Hart, você... Ah, deixa eu perguntar aqui, entendi e tal. Traz tudo de como fazer flare de tabela geral com fundo branco. Obrigado, meu parceiro, em breve terá sim, cara. Tá doido, mano, perdeu não. Esse dia eu vi um status teu. Hoje, se não me engano, entrei no WhatsApp lá, eu vi um status teu. CT Droid. E aí, meu parceiro? Pô,
Eu vi, pô, porque tipo, o Watkins, ele é como se fosse um cheat poster, porém assim, que não posta tanto vídeo, entendeu? Ele tem... Agora ele não tá postando muito não, mas antes ele postava bastante. Ele dá uma diminuidinha. Mas eu sempre olho o status dele lá pra... Pra, tipo, ter uma ideiazinha, entendeu? Pra dar uma risadinha. É, tipo, GB não. Eu não sei. É, ó, tipo, o teu, o talvez, tu não tá percebendo, porque eu não posto nenhum, nenhum status. E também minhas, a visualização minha tá desativada. Então ninguém consegue ver quando eu visualizo um status. Aí talvez por isso tu pense que perdeu meu número e não perdeu. Porque eu tô vendo teus status, pô. Eu tô vendo teus status sempre. Exatamente, o Tony explicou aí, aplauso. É, vamos ver aqui. Deve ser isso, é, com certeza, pô. Ai. Mano, gravar agora os vídeos, pá. Quase 2 horas de lives aí, certo? Até a coluna chegou a doer, doido. Eu perdi, foi inscrito nessa live, não deu pra entender, não, doido. Eu tava com 40.420 alguma coisa. Tô com 40.419. Tô perdendo inscrito quando veio ganhar e tá complicado. Pô, tá dura essa vida. Essa vida tá difícil. Essa vida não tá fácil. Ó, o mau alcance só tá diminuindo. Meu Deus do céu. Deixa eu ver como é que tá o alcance aqui em si. Alcance. É, o alcance de sexta-feira foi até bonzinho, pá. O alcance de ontem foi bom, pô. Mas o alcance de hoje acho que não vai ser muito bom, não. Negócio da taxa de impressão, que não tá muito boa. A taxa de cliques, exatamente. Tem que resolver isso aqui. Tem que conteúdo eu tô produzindo, pô. Negócio que, tipo, eu não sei se é isso, que, tipo, tá produzindo tanto conteúdo que a galera não tá clicando mais, entendeu? É... Já fez umas coisas... Mano, se eu fiz, eu não tô muito ligado, é que eu não curto muito, assim. Eu não sou um cara ligado no Free Fire. Então, se chega uma guilda famosa, eu não sei. Eu vou saber depois. Que o cara fala, moço, tu fez o logo dessa guilda aí, tu fez coisa com essa guilda é famosa, não sei o que, pá. Está assim a fazer... Estraçado igual a sua tumba. Cara, eu ensinei já, pô. Já ensinei que tem aqui no canal como fazer efeito save, alguma coisa assim. Ou traçado save, alguma coisa assim. Pode caçar aí que tem. Tá aí no canal. Aí, ó, fez para o menino da P4, pá. Mano, quantos clientes mais ou menos você tem por semana? Como faz pra conquistar clientes? Cara, varia. Bota aí que tipo eu consigo mais ou menos na média. Deixa eu olhar aqui. Tá só mais ou menos na média, ó. Olhar o WhatsApp lá. Vamos ver se eu consigo olhar aqui. Se o cara não tiver com o WhatsApp desligado lá. Deixa eu ver aqui. Web, WhatsApp. Deixa eu entrar aqui só pra mim passar a informação certa. Porque aqui fica salvo certinho, pô. Por isso que eu falo que é difícil poder responder todo mundo. Não, é quase impossível, velho. É muita gente chamando no WhatsApp, chamando no Instagram. Vira uma bagunça. Por isso que é preferência, tipo, você vai contratar um serviço, chama no WhatsApp. É mais garantido. Mais garantido que vai ser respondido. Aqui, ó. Entrou. Agora mesmo, ó. O moleque respondeu. Deixa eu ver se carrega aqui o horário. Ele respondeu das 11 horas. Ele respondeu 11 horas da noite. De 11 horas pra agora já chegou 10 pessoas chamando. Tipo, tem gente, ó. Contato aqui, depois fazendo sei o que lá. Tipo, tem gente pedindo favor. Tem um bocado de coisa, entendeu? Tem bastante coisa mesmo. Tem gente colocando no diário. Tem gente me colocando no diário, bicho. Ah, tem que pegar meu nome e colocar no diário. É uma bagunça, mano. Mas, tipo, por semana, em média que eu consigo garantir aqui, pelo menos, eu acredito que uns 30 clientes, mais ou menos assim.
tá ligado? Porém, o que que acontece? Nem todos esses clientes vêm pra mim. Como a gente aqui agigencia, tá ligado? Tipo, a Start Agency virou empresa. Entendeu? Melhor dizendo aqui, virou empresa. Tipo, a gente tem um designer que faz logo, tem um designer que faz play, tem um designer que faz isso, tem um designer que faz aquilo, entendeu? Pra facilitar, porque senão a gente não consegue entregar tudo. Aí tipo, tem a galera que faz tudo certinho. Ah, o cara da Backlot é líder, aí tá certo. SDzinho FF, tá? Pode fazer uma pergunta? Faz, meu parceiro. Foi como eu disse, tipo, varia. Varia do tanto de serviço que eu pego. Se eu pegar bastante, eu ganho bastante. Tipo, esses 30 não é só pra mim. Esses 30 em si é da Start em si que entra em contato pra fazer o serviço. Essa empresa tá contratando? Tá, ô, velho. A questão, eu até falei pra você como é que eu ia fazer, né? Que a questão da galera lá do curso, pra tá abrindo mais vagas. Tipo, peguei dois caras na aula do grupo lá. Que era o Cauã e o Thiago, velho. Cauã e o Thiago tá trabalhando junto aí também. Aí, ó, o outro mesmo é do grupo lá dos design. Ele, ó, é porque não tem, velho. Eu tenho que começar a produzir conteúdo de... Como é que ele fala lá? É, players de música, né? Que o Otkons produz. Se eu começar a produzir conteúdo de players de música, vai aparecer cliente que quer um player de música. E possivelmente, cara, eu posso contratar o Otkons aí que eu sei que faz player de música. Pra ele fazer o player de música, entendeu? Vou fazer conteúdo de player de música, velho. Vai ser até bom que ajude ele. Tá, mostra que eu tô fazendo uma partezinha de uma thumb. Pô, mano, agora, velho. Maria. Tô confessando. É, toda vez que arruma um cliente, ele quer divulgar. Não, divulgação não tá certo. O ótimo é, moço, o cara. Dá uma olhada lá. Pode dar uma olhada, moleque é bom. A questão, velho, questão assim de cliente é estratégia, tá ligado? Por exemplo, a maioria dos outros, tipo, eu tenho minha estratégia pra conseguir cliente, a verdade é essa, entendeu? Você tem um cliente ali, você tem que ter uma estratégia boa. Por exemplo, eu tenho a estratégia de produção e de tipo de atendente no WhatsApp. Pensa que tem um cliente, alguma coisa assim, quer contratar alguém. Tu chega, manda mensagem pro cara, aí tipo, é um boot respondendo ali, é não sei o que, tipo, tudo mal organizado. O meu não, tipo. Primeira coisa que ele manda mensagem, o boot já chega e manda, né? Pra tá avisando, porque o cara não tá toda hora ali. Mas beleza, ah, não sei o que, aqui é o atendente, tudo mais. Cara, já cria uma pré... Uma, assim, como é que eu posso dizer, cara? Os caras já ficam mais assim, poxa, ó, está, não sei o que, pá. O cara cria mais confiança, velho, entendeu? Isso ajuda bastante. Calma aí, esse Rick aqui, eu acho que eu tenho WhatsApp, né? Tipo, tu não pegou um PC agora, Rick? Não sei se é tu, se é outro moleque... velho, vai no canal do Otkons aí, velho. Ele tá, não sei se ele tá continuando produzindo, que ele falou comigo que ia fazer vídeo de tipo como fazer capa e tudo mais. Ele é bom demais, ele tá doido. É, pode ser outro. Porque tem, acho que é o Rick, alguma coisa assim no WhatsApp lá, que pegou um computador agora, ele tá começando a fazer e tá indo bem. O Zap 2, no caso, aquele WhatsApp Business, né? Cara, é... Tipo, depende do que tu faz com esse WhatsApp aí. Tem uns BOzinhos que se você fazer no WhatsApp lá, tá dando ban mesmo. O da minha mãe mesmo deu um BO aí, também trancou. É... Tô não. Tô na correria aqui, é... Ele tava... Eu lembro que tu tava com esse projeto, tu até falou comigo. Aí eu falei, não, pô, faz, não sei o que, vale a pena, mas a correria aí tá grande. Aí fica difícil mesmo. Mano, o Flux. Mano, foi o primeiro cara que eu comecei a seguir no Instagram. Moleque é doido demais, doido. É doido. Mas ele vai pelo PC, pô. O Fluxzinho é fora do normal. Dá nem pra acompanhar um cara daquilo ali. É, vou começar a fazer tutorial. Pode dar algumas dicas? Cara, sempre vou fazer. O tutorial é... Você tem que ver se você consegue explicar a mim, por exemplo. Eu fazia uns tutoriais antes, porém eu falava muito rápido, foi até bom. Foi até bom eu ter começado a fazer vídeo e tudo mais, porque tipo, eu falava muito, muito rápido mesmo, ninguém entendia nada do que eu falava. Hoje eu consigo, tipo, eu falo rápido, porém, tipo, o que eu falo, a galera tá entendendo mais. Eu consigo explicar melhor hoje. Em questão também que, tipo, eu consigo produzir aqui,
com o cursor na tela. A galera tem essa preferência, entendeu, mano? Tipo, eu chego e falo assim, tem um pack pra baixar, é um pack direto, não tem negócio de curta-net. É um negócio que, tipo, a pessoa entra no vídeo, não tem enrolação. Simplesmente eu chego e explico. É isso, entendeu? Aí sim você consegue fazer o canal crescer, entendeu? Porque, tipo, véio, tu vai. A maioria dos tutoriais hoje em si é assim. Tipo, o meu tutorial também tem. Chega e fala, e aí, designs, beleza? O que que fala isso? Tá? Tipo, mas é a vinhetinha. Coisinha só pra, né? Pra interagir dali. Aí dá até aquela animada pra quem tá gravando. Mas, o que que acontece? A maioria dos canais, você entra no canal, aí já entra. Ah, meu, deixa o like, se inscreve, vai no meu Instagram é esse daqui. Eu tô passando aqui também pra você se inscrever no canal do Joãozinho. E vem aquela intro de 15 segundos. E o pau quebra. O vídeo em si só vai começar com 2 minutos. Eu com 10 segundos de vídeo já comecei o vídeo, entendeu? Essa é a diferença. Eu aí falo rapidão demais. Eu falava rapidão demais. Eu ainda falo, tá ligado? Mas deu uma melhorada. Tem como fazer vetor de camisa pelo celular? Tipo, mandar pra gráfica? Tem sim, pô. Tem vídeo aqui no canal ensinando a fazer isso. Como fazer vetorização? Pode ficar sair. Como fazer vetorização? Tem aqui no canal. O Carlos falou aqui, ó. Mano, eu pego teu exemplo para fazer edits, mas não consigo fazer tão bom igual você. Pode olhar meus designs no Insta. Cara, eu vou depois dar uma olhada lá. Tipo, quando você postar algum design, me marca, tá ligado? Tipo, ah, postou no feed, bota eu na descrição, tá ligado? Da imagem lá. Marca eu lá que aí fica mais fácil do meu design, beleza? Mas, cara, tipo, pode tipo, dar uma olhada lá, tentar se basear e tudo mais. Mas, cara, questão, tipo, tu nunca. Por exemplo, até eu mesmo, eu faço essa thumbnail aqui, ó. Se eu for fazer ela de novo, eu não vou conseguir fazer ela igual. Não consegue, pô. É quase que impossível fazer ela igual. Entendeu? Tipo, não tenta fazer igual. Tenta olhar, tipo, tirar uma base, que é igual nunca vai conseguir, velho. O próprio cara que faz não consegue fazer igual. Matuto FIFA, mano. Na moral. Salvezão. Só o visão aí pro Matuto do FIFA. Ô, velho, eu tô duro pra comprar o FIFA, dude. Mas o cartão não passa, não. Tá 300 contos o FIFA. 300 contos. Isso tem tudo. É dinheiro demais. 300 contos no jogo, doido. É dinheiro demais, moço. Deixa eu ver aqui, perdeu 5 capas, bicho, tudo. Não dá, pô. Ele perdeu 5 capas, tentei fazer. Não dá, não faz. O cara não. Pode ser o cara que fez, mas ele não consegue fazer igual. É fora do normal isso. É, tipo, pra fazer igual é só a máquina, pô. Só a máquina que já tá ali pré-programada pra fazer igual. O cara não consegue. É, tá caro mesmo, tá caro, pô. O FIFA tá caro demais. Pra PC, né? Tipo, pra quem tem a PSN, já vale mais a pena. Tem uns caras que pegam na PSN por 50 conto. Às vezes, quando eu vou fazer o banho no Pixel Art, fica com uma qualidade ruim. Cara, varia, tá ligado? Tipo, eu fazia antes no Pixel Art, porém, hoje eu faço no PS Studio, né? É mais por questão assim de viadagem mesmo. Eu sou da Bahia, meu parceiro, eu sou da Bahia. Tá ligado, meu velho, que é barril. Então, mano, é isso que eu faço. Tiro uma base mesmo. Não consigo fazer com os detalhes na hora, sabe? Da hora, sabe? Aí eu não tenho dinheiro pra poder pagar pra fazer curso. Ô, mano. Cara, tipo, o canal meu tá aí, tá ligado? Mano, eu ensino muitas coisas mesmo. Tipo, às vezes, o que eu ensino nos vídeos não é bem assim. Então, nossa, brabo, sou aquele loucão. Porém, nas speed art em si, tipo, baseia em vídeo, tutoriais e tudo mais, e em speed art, pô. Dá pra tirar uma ruim na base. Entendeu? Não precisa ser só o dinheiro de custo e tudo mais. Ó, com o dinheiro que você aprender, fazendo essas coisas mais básicas que você aprende aqui no canal, por exemplo, aí sim você começa a ganhar o dinheirinho ali. Melhor investimento que tem, meu parceiro, é isso. É em conhecimento. Você vai pegar o seu dinheiro e investir em conhecimento, coisa que vai ajudar você, entendeu? Tô, pô, tô com um plano. Foi até quando eu falei lá contigo que eu tava com a chikungunya. Quebrei tudo, eu fiquei tudo quebrado aqui. Tá aguentando nem falar direito. Aí beleza, deixei passar, as aulas voltou agora. Porém, eu quero, tipo, tá gravando aqui primeiro, entendeu? Tá gravando, aí vou tá upando lá. Tanto que eu quero tá fazendo? Redirecionar
o curso lá em si, fazer aqui, ó. É, Flays. Tô com ideia para gravar aqui também pro canal e por curso lá. A questão de, tipo, como gerar dinheiro e tudo mais. Que, tipo, eu analisei muita coisa, velho. Esse tempo aí que eu fiquei mais parado, eu analisei bastante coisa do YouTube. E, tipo, mano, tem um jeito de ganhar dinheiro e legal, fazendo conteúdo e tudo mais. Eu quero tá passando pra galera, entendeu? Então, primeiramente, tipo, passo pra galera do curso lá. Resumo bem, dou enxugada, daquele jeito. Coloca aqui do YouTube, pra quê? Tipo, quem tá lá no curso e tudo mais ser favorecido, é claro. E, tipo, depois, quando tiver tudo já certinho. É, tipo, o outro não tá ligado. Tipo, tem bastante aula lá, velho. Tem bastante aula. Tipo, chega pelo menos às 10 horas de aula. Mais de 10 horas. Porque, tipo, o primeiro vídeo, primeira aula é uma aula top. Ele tá ligado. Que, tipo, é ensinando tudo sobre PS Touch. E eu quero, da mesma forma, quero ver se eu consigo explicar também bastante coisa aqui sobre o pixel art. Mesmo que eu não utilize tanto, mas eu tenho um conhecimento bom aqui, entendeu? E, cara, tem uns aulão lá da hora. Eu comecei a fazer design vendo o canal do Start, mano. Aí eu juntei e comprei uns cursos. Então, pô, é conhecimento. A questão mesmo é, tipo, é investimento, entendeu? O meu curso, meu que eu lancei aqui tempo, eu quero ver se, tipo, eu consigo terminar ele. Quero ver se eu consigo terminar ele até junho. É, exatamente. As primeiras aulas são de 40 minutos, cada explicação, cada ferramenta do PS Touch, exatamente. Tipo, tem uma aula, a segunda aula, se não me engano, é de 1 hora, pô. É a primeira aula de 40 minutos. A segunda aula mesmo é de 1h30, se não me engano. Aí, tipo, é explicando, todas as ferramentas. Ah, tal ferramenta funciona isso, tal ferramenta funciona aquilo, funciona, explicando tudo, entendeu? Eu não consigo pegar pra fazer uma arte, e terminar ela no mesmo dia. Tem. Fazer speed art, não sei o que, tentando motivo começar a fazer, não consigo terminar de uma vez. Eu paro e continuo depois. Mano, não é legal, véio, você fazer isso. Não é legal. É melhor você, tipo, ah, faz aqui até o final. Aí depois, se você não gostar, você volta e altera alguma coisa. Mas não para durante tá fazendo, não, velho. Para não, é pior. Pelo menos comigo é pior, pô. Se eu estiver fazendo ali, eu deixo o pau. Se eu parar, é pior. Tem aulão de Flayers, tem tutorial de tudo lá, verdade. O aulão de Flayers, no correio lá, quanta aulinha, tu? Eu quero estar fazendo um negócio mais novo lá. O que que eu quero estar fazendo? Porque, tipo, a galera que comprou naquele tempo lá, foi quanto? Foi 90 aí? 97, não foi? Tipo, o curso em si, pra quem, tipo, não era do grupo lá, era 147. Porém, quem entrou no grupo, a gente fez a promoção lá de 197. Tá, vou sair aqui, brigadão pelo papo. Vou viajar 3h30. Não, fica até 3h30, moço. Fica até já tá, já vai viajar 3 horas. Falta o quê? 1 hora só. Eu falo assim, pô. O que eu quero estar pensando em fazer agora? Tipo, fica um pouco um preço meio pesado, pô, 90 e pouco reais lá, entendeu? Aí o que eu tô pensando em fazer? Pra quem quiser aprender, tipo, ah, eu gosto mais de Flays, eu quero estar investindo em Flays. Tipo, a gente não faz a numeração lá, tipo, da comunidade, tipo de. Como é que dá? Cara, tem. Mano, esqueci o nome que dá lá, velho. Tipo, mas tem organização certinha lá. Tipo, aí eu vou estar pegando essa parte que é Flayer. Flayer, por exemplo, ah, eu quero aprender Flayers. Como fazer Flayer animado, Flayer isso, Flayer aquilo, não sei o que lá. Pá. 30. Ah, quero aprender como fazer Bunny. 30 em Bunny. Tal, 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 tal. Chegando tudo isso aí, em categoria. Fazer tipo, tudo por categoria. Vender por categoria, entendeu? Porém, vocês que já compraram o curso lá, vai estar saindo bem mais barato, é claro. Já vai ter acesso ilimitado, entendeu? Pra galera que, tipo, comprou primeiro. Mas pra essa galera que vai chegar aí agora, tipo, chegou do nada aqui, aí eu vou estar fazendo dessa forma aqui, pra, tipo, não ficar tão pesado, entendeu? Ah, vou fazer investimento aqui primeiro em Flays, depois começar a ter um investimento bom ali, faço investimento em banner e assim por diante, entendeu? Ficaria, pô, ficaria melhor. Porém, vocês que, tipo, do primeiro aulão lá, tipo, o que que eu faria? O primeiro curso em si que eu lancei, deixaria lá pra vocês. Aí os arquivos daquele curso em si. Pegava, extraía eles tudo, reorganizava pra essa nova galera que entrar, entendeu? Aí vocês teriam lá, porque tipo, se eu fazer dessa forma aí, vai bagunçar muito, cara. Vai bagunçar muito mesmo. Aí é melhor, tipo, reabrir meio que se fosse um novo curso lá, um novo pacote dentro, e vocês ficam naquele lá, tipo, aquele lá é o oficial. Vou passando pra vocês lá, pego desse, já jogo aqui, vai fazendo a mesclagem tudo malucamente lá, entendeu? Aí eu vou, e é claro, ó, tipo, dessa forma que eu falei, ah. Beleza, vou estar tá vendendo lá 30 de um, 30 de outro, tal, tal, tal. Mas aí, tipo, pra quem quiser economizar mais, a gente faz um mutirão de tudo junto lá, entendeu? Por um preço mais acessível.
claro, né? Não vai ser o mesmo preço que os caras pagou aquele tempo lá, vai ser um pouco mais caro, porque conteúdo não é assim, ainda a gente entrega de mão beijada, mas é um precinho até da hora. A gente vai tentar fazer uma média boa pra vocês. Eu passo o preço lá certinho. Aí quem quiser comprar o outro lá, que tipo, vai sair mais em conta do que tipo, comprar um aqui agora, comprar outro depois lá, entendeu? Mas bem estruturado. Tem o PC sim, pô. Meu PC é um Ryzen 3 AMD, pá, placa GTX 1650, não, 1660, 8 de RAM, 1 TB, computadorzinho SSD, computadorzinho bom, pô. Roda GTA no Ultra. Saulo Design. De boas. PC de rico. O PC, velho, eu lembro que assim, ó. Eu comprei o PC e o celular junto com o dinheiro do YouTube. Que tipo, ficou 3 meses atrasado. Eu não tava conseguindo receber do YouTube. Aí eu consegui, tipo, receber uma porradinha da hora de dinheiro. Aí eu cheguei e falei, não, vou comprar um computador e um celular. Aí eu comprei os dois juntos. Ah, eu fui Free Fire no suave. Não, o negócio que o emulador é pesado, fiquei, né, qualquer coisa, tá até rodando ainda. Consegui abrir o emulador, tá bom. Mas a questão é que, tipo, o dinheiro aí que eu ganhei bem assim pra comprar computador, essas coisas, foi mais pro YouTube aqui. Cheguei agora, mano. Tu fez isso pelo celular? Sim, meu parceiro. Olha que legal, ó. Você tá chegando agora aí. Olha que legal. Isso daqui é um banner RGB, velho. Sem zoeira, é um banner RGB. A galera que tá na live faz tempo já tá ligado já. É um banner RGB, ó. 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 É um banner da Razer. Uma turbininha da Razer. Tá ligado? Eu tava juntando um din. Aí comprei um fone e um mouse. Gastei 250. Caralho. Boa. Esses caras gastam, bicho. 250, bicho, no fone e no mouse. Moço, eu compro o fone de R$ 10 e o mouse de 15, doido. É, aqui é o bom, o banner da Razer, tá ligado? O banner não, né? A turbininha da Razer. Mesa digitalizadora, pá. Ó, Pedrinho do Criativo. Mano, o meu Insta, se tu vai perguntando pra mim, é arroba start underline DZN. Bem facinho mesmo. O mouse chega texta. Mas não vou estar em casa pra pegar. Na moral, não queria viajar não. Pô, velho, tu falou que ia viajar mesmo, aí ficou difícil. Aí ficou ruim, viu, bicho? O cara tá doido pra receber encomenda. No dia que vai chegar, o cara não vai estar em casa, é doido. A tara do cara é receber encomenda. Mas é isso, galera. Gostei da livezona aqui, pá. Tamo chegando aqui, já chegou 2 horas de live. E conseguimos 267 curtidas. Obrigadão mesmo aí a todos, certo? Valeu aí, ó. LitZFF, o mais brabo que é isso, mano. Tamo junto aqui, ó. Certo? Foi de última hora. Mano, não vai dar pra fazer react no Instagram hoje não, mano. Já tá tarde, tipo, não tem quase ninguém assistindo a live agora. Eu abri essa live aqui pra conversar com a galera, mano. Tipo, é 2 horas que eu tô conversando aqui com geral, entendeu? Tô delirando aqui hoje. Mas é isso, velho. Obrigadão a todos que ficaram até agora aí, velho. Esperando, tipo, 2 horas aí de live aqui conversando. A gente teve um pico aqui de 44 pessoas na live. E é isso, velho. Obrigadão. Estamos quase chegando às 2.000 reproduções aí. Só agradecer, certo? Todos. Até quem tá chegando aí agora. É nóis. Valeu, Mito. Live top. Próxima live eu vou brotar aqui também. Isso aí, meu parceiro. É nóis. Tamo junto. Boa noite a todos aí. Beleza? Boa noite, Saul Design. Boa noite, Rick. Boa noite, Optimons. Peter. Boa noite também, meu parceiro. Todos mundo aí, todos, o Pedrinho do Criativo, Jonathan Caliel, qual o nome? Jonathan Caliel de Lima, boa noite também. Boa noite, boa noite. Tenham ótimos domingos a vocês. Aí, valeu a pena ter dado boa noite. O Peter mandou aqui, mano, ó, mais R$ 1 de superchat. Obrigadão, mano. Ajudou a fechar os 20 contos.
Tava com. Quanto? Tá com R$ 19, mais R$ 1 aqui ajudou a fechar os 20 conto, velho. Brigadão aí, Peter. É nóis. E, cara, tem mais alguém pra mandar boa noite aqui? Boa noite aí, o Peter mandou boa noite, boa noite. Cara, bom domingo a vocês, isso é todos vocês, merecem aplausos. E é o seguinte, fiquem ligados, porque vai ter muito vídeo essa semana, cara. Tabela, não sei de quem, o pau quebrando aí, banner RGB, ó. Subindo RGB, que não delirar essa semana, é. O Ezequiel do nada aparece, fica sumido, ele aparece aqui, boa noite, boa noite. Não é Ezequiel, é Kiel agora, Kielzinho. Valeu, velho. Boa noite, meu parceiro. Boa noite pro Iago Paulino. Boa noite. O cara é educado, bicho. Quem vê ser é tudo educado. Quando vem dentro de casa, rapaz, deixa uma bagunça. Puxa, o que que apareceu aqui? Pelo amor de Deus. É, não apareceu nada. Mas é isso. Valeu, galerinha. É nóis, fui. Mas como é que tá? Isso aí, ó. Boa noite, FF23. Beleza, mano? É nóis. Valeu.